Se a internet tá boa, não. Diego Lopes. Igor. Tatiana. Leia. Pessoal tá entrando aí. Milena Vinícius. É, mas tem muita gente aqui, mas eu quase não faço vídeo aqui, então vai ser pouquíssimas pessoas que vão entrar e quem entrar vai saber que está dentro de uma reunião. Que importância. Quem vai ficar ouvindo uma reunião de obreira? É bom que aprende a ser obreiro. Não vou falar nada que não possa. Rodrigo, Nath, Bruna, Maristela, aí só está o nosso, 41. Alzira, Milena, aí os 44 já estão chegando. Rodrigo Mota, 50. Michele. Aí, ó. Entrou todo mundo? Fala, Júnior. Vamos lá, gente. Ó, essa aqui é uma reunião de obreiros. Nós estamos com 57, praticamente. Eu acredito que todos que estão aqui, ou que estavam no grupo, a gente tentou fazer uma reunião no aplicativo e não deu certo. Então, nós viemos para cá. Nós vamos fazer aqui mesmo. É bom que quem quiser participar da reunião de fora já vai virar obreiro da igreja deles também, que vai ser para todos. Então vamos lá, reunião de obreiros. Nós vamos voltar para onde a gente parou, tá bom, gente? Depois dessa live, eu excluo. Vamos lá? Vamos abrir onde a gente estava? Vamos aí, 2 Timóteo, onde a gente estava? Deixa eu abrir o que eu tirei aqui. 2 Timóteo, capítulo de número 2, versículo de número 14. É, a reunião hoje é voltada para obreiros, tá, galera? Vocês que estão entrando aí, se tiver alguém entrando aí que não é obreiro, tá? A reunião hoje aqui é voltada para. Isso aqui é uma reunião de obreiros, tá? Então você que está assistindo aí, fala, pastor, então já vai virar obreiro também. Já sei que é obreiro de outra igreja, ou pretende um dia trabalhar na obra, já aprende também, tá? Então, obreiros do Senhor, tá? 2 Timóteo, capítulo de número 2, versículo de número 14. 2 Timóteo, capítulo de número 2, versículo de número 14, tá? Que é. Calma aí, deixa eu tirar a opção aqui, pronto. 2 Timóteo 2, 14. Diz assim, ó, a gente estava na reunião dentro daquele aplicativo. Diz assim, ó, um obreiro aprovado. Relembre. Versículo 14, relembre a todos essas coisas, dando testemunho solene diante de Deus, para que evitem brigas a respeito da palavra. Por isso não serve para nada, pois isso não serve para nada, a não ser para prejudicar os ouvintes. Eu queria que vocês anotassem essa parte aí, porque é muito interessante. Tá? É uma coisa que vocês nunca devem esquecer, porque o que eu vejo de pessoas, não só os obreiros, mas tanto crente, até pastores mesmo, porque hoje em dia, para ser pastor, né, infelizmente, está muito banalizado. No, é sempre da época, para ser um pastor, tinha que ter uma vocação. Hoje não, hoje a pessoa faz teólogo, aí já quer se consagrar pastor. Hoje a pessoa entrou dentro da igreja, se converteu ontem, tem um mês de crente, não sabe nem a Bíblia e já está virando pastor, né? Então o que que acontece? Teologia não gera profetas, nem pastores, gera teólogos. Efésios 4:11, anota aí também. Efésios 4:11, o que eu estou falando para vocês é para ficar guardado na cabeça de vocês. Efésios 4:11, que vai dizer assim. Uns foram chamados para apóstolo, outros foram chamados para profeta, evangelista, doutores e pastores. São cinco ministérios, tá? Lembrando que dom não é ministério. Dom é uma coisa, ministério é outra, vocês já sabem disso. Então, ministério é vocacional, beleza? Então, muitas pessoas hoje aí sem vocação,
perde tempo brigando na internet, brigando em debate, né? Para ver quem sabe mais Bíblia, quem briga mais a respeito da palavra. E isso não serve para nada, não produz nada, a não ser prejudicar os que estão ouvindo. Então nós temos que ter sabedoria, porque hoje em dia, infelizmente, as pessoas têm uma necessidade, uma vaidade de querer falar, de querer... Aí eu quero ensinar coisas que ainda nem aprendeu. Então, o que provérbio vai dizer? Eu amo o livro de provérbios, todo mundo que começa a ler a Bíblia, eu aconselho que comece pelo livro de provérbios, o livro de Tiago, amo. O que provérbio vai dizer? Que dá conselho a um sábio, ganharás um amigo. Dá conselho a um tolo, ganharás um inimigo. O que vai dizer também provérbios, capítulo número 1, versículo de número 5? Abre aí para a gente ler junto. Provérbios, capítulo de número 1, versículo de número 5. Olha que interessante. Para você sublinhar aí também, que eu vou sublinhar aqui junto com vocês, ó. O sábio, olha isso, o sábio que os ouvir se tornará ainda mais sábio, e quem tem entendimento receberá orientação. Em outra tradução está dizendo que o sábio ouvirá e crescerá, e o entendido irá receber as orientação. E olha o que o versículo 7 diz aí, nesse mesmo capítulo, abaixa um pouquinho, vai dizer aqui, ó, o temor do Senhor é o princípio do conhecimento, mas o tolo despreza a sabedoria e a disciplina. Então quem é tolo despreza conselho. Então hoje a gente vive no meio de pessoas que não sabem, não reconhecem que não sabem porque não são humildes, e querem ter uma pressa de ensinar, de debater, de discordar. E às vezes a gente discorda de uma coisa que é o certo. Porque nem tudo que... A tua verdade não é a verdade absoluta. Por isso que existe a palavra. A palavra do pastor Leonardo não é a verdade absoluta. A tua palavra não é a verdade absoluta. Quem é? O que é a palavra absoluta? É a palavra de Deus. Então se você, uma mulher, 30 anos de crente, né, falou comigo um dia, pastor, ora por mim que eu estou precisando. Não, mas eu já sou crente, eu ajudo as pessoas, eu sou missionário, eu só não conheço muito bem a Bíblia. Eu falei, como é que você é missionário? Como é que você conhece a Deus se você não conhece a Bíblia? Se não tem como. Por quê? Não tem como ignorar a palavra. Se você fala Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, se você sabe, ah, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Se você fala Deus, se você sabe sobre o Éden, isso tudo foi registro bíblico. Então, é a palavra. A Bíblia vai dizer no livro de João que no princípio ele estava com Deus, né? Ele era o verbo. E o verbo se fez carne. Então primeiro ele era a palavra, para depois ele vir em carne. Então ele é a palavra. Cristo é a palavra viva. É a palavra de vida eterna. Então o que a gente acha, o que a gente pensa, o que a gente supõe, isso não vale de nada para a nossa vida espiritual. É isso que eu quero que vocês, hoje, vocês vão aprender um negócio muito forte aqui, tá? Então, o primeiro ponto é falar, eu não sei de nada. Sabe por quê? A Bíblia vai dizer que os céus é o trono da glória de Deus, e a terra é um descanso para os seus pés. Olha que interessante. Não, você não entendeu. Olha que forte essa palavra. O céu é o trono da sua glória, e a terra é o descanso para os seus pés. Então, o céu, a Bíblia diz que é contado a palmos. Olha que grandeza de Deus. E todas as águas do mar que estão sobre a terra, cabem na concha da mão de Deus. Então, se o céu é contado a palmos, então o céu é muito maior do que a terra, que cabe as águas na concha da mão de Deus. A conchinha, o céu é contado a palmos. E se o céu é contado a palmos, então Deus é muito mais além do que o céu. Entenda aqui, o céu é muito mais além do que a terra, tá? O céu é muito mais além do que a terra e Deus é muito mais além do que o céu, tá? Então, vamos lá, para que você entenda. Paulo vai dizer aqui para Timóteo, no capítulo 2, no versículo 14, relembre a todas essas coisas, dá um testemunho solene diante de Deus para que evite briga a respeito da palavra, pois isso não serve para nada, a não ser para prejudicar os ouvintes. Aí vem o versículo 15, olha que interessante. Procure apresentar-se a Deus aprovado. Procure se apresentar diante do pastor. Procure se apresentar diante da missionária.
Procure se apresentar diante do não sei quem. Não, procure se apresentar diante de Deus aprovado. Porque não adianta ser um obreiro dentro de um templo aonde parece ser aprovado. Quando chega em casa, bate na esposa. Quando chega em casa, nem orar, ora no jejum. Não tem uma comunhão com Deus. Não tem uma comunhão com Deus. E aí eu falo, o que, que adianta trabalhar na obra se você não tem intimidade com o dono da obra? Então você vai conhecer aqui que Deus não procura ajudadores. Aí eu estou ajudando a obra. Não, se no teu intuito é ajudar, então não ajude. Agora, se o teu intuito é trabalhar, então trabalhe. Por quê? Porque Deus é galardoador. Deus não procura ajudador, Deus procura trabalhador. Você quer ver? Abre a sua Bíblia no livro de 2 Mateus. Mateus capítulo 9, versículo de número 37. A gente já vai voltar aqui para Timóteo. Deixa eu até deixar marcado aqui, que daqui a pouco volto. Vamos lá para Mateus. Lembra que a gente falou em 14, no versículo 14 de 2 Timóteo. Mas vamos para Mateus rapidinho, só para vocês aprenderem uma coisa aqui e também sublinhar. Livro de Mateus, gente. Livro de Mateus, capítulo de número 9, versículo de número 37, tá? Livro de Mateus, capítulo 9, versículo de número 37. Vamos ler? Ó. Perdão. Abre Lucas 10, 2. Perdão. Lucas 10, 2. Eu peguei o versículo errado aqui. Lucas... Isso, 10:2. Olha o que que diz. Olha que interessante. Ó, do versículo 1 para o versículo 2. A missão dos 70 é o título, tá? Isso. Lucas 10. Vamos ler do 1 ao 2, para não pular o versículo, para vocês entenderem. Ó. Depois disso, o Senhor escolheu outros 70. Você percebe que para trabalhar, Deus ele escolhe, ó. Depois disso, o Senhor escolheu outros 70 e os enviou de dois em dois, para que fosse adiante dele a cada cidade e lugar onde ele haveria de passar. Versículo 2. Ele disse: a seara, quem está falando isso aqui agora que eu vou ler no verso 12 é o próprio Jesus, tá? Olha o que ele está dizendo, ó. A seara é grande, hã? Mas os trabalhadores são pouco. Então Deus está dizendo, ó, o campo é grande, a seara é grande, mas os trabalhadores são pouco. Não é ajudadores que está aparecendo aí na tua Bíblia, tá? Não é ajudador, não é colaborador, não é biscate, não é um auxilinho, não é quando dá, não é quando deu, não é quando eu quero. É um compromisso com a obra. Então, Deus está procurando o quê? Trabalhadores, ó. Mas os trabalhadores são poucos. Por isso, peçam ao Senhor da Seara. Quem é o Senhor da Seara, gente? Quem é o Senhor da Seara? Não é Deus? Hã? Que mande trabalhadores para a sua Seara. Hã? Ou seja, trabalhadores. E o que que a Bíblia vai dizer? Que digno é o trabalhador do seu salário. Então Deus é galardoador. O que que é galardoador? É recompensador. Tá? Ele é recompensador. Então, vamos voltar lá para 2 Timóteo, onde a gente estava. Capítulo 2, versículo 15. Então, o primeiro ponto que você tem que entender é que você é um trabalhador. No céu, existem dois livros. Todo mundo fala no livro da vida. Até tem o nome do livro da vida? Já aceitou Jesus? Já botou o nome do livro da vida? Quem quer aceitar? Porque é o livro da vida. E todo mundo esquece de falar também que tem outro livro, chamado livro da obra, livro das obras. Há quem fale, quem diz assim, ó, quando se morre, eu não levo nada dessa vida. Eu levo. Tá? Quando eu morrer, se Jesus não voltar e não me arrebatar, eu vou levar. O que que eu vou levar? Eu vou levar minhas obras. Você não vai levar o teu dinheiro, as tuas conquistas, porque para onde você vai não tem indústria, não tem empresa, não se compra, não se vende. O próprio Salomão falou isso. Agora,
Mas as suas obras você leva. Lembra quando apareceu uma letra misteriosa na parede que o rei viu? Escrito Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Pesado foste na balança. E foi achado em falta. Balança. Então, no céu, nós vamos ser colocados numa balança. É? E ali vai passar diante de Deus e diante dos seus olhos todas as suas obras. Quer seja ela boas, quer seja ela más. Tá? Então, o primeiro ponto é... A quem eu estou enganando? Por quê? O diabo, gente, ele tenta mais dentro da igreja do que fora. Você sabia disso? Você quer ver um exemplo? Há uma mulher na Bíblia Sagrada que aparece no livro de Reis, Rainha Jezabel. Sabe que essa mulher foi perversa e o final dela foi muito drástico, porque ela morreu, ela caiu da janela e os cachorros comeram o corpo dela, deixando só a cabeça, a mão e o pé. Um dia eu vou fazer uma live só ensinando sobre cabeça, mão e pé no mundo espiritual, o que significa. Mas enfim. Essa mulher é tão ruim que ela vira um demônio. Que isso, pastor? Ela aparece no livro de Reis, ela aparece no livro de Primeira Reis, e ela vai aparecer de novo em Apocalipse. Você sabe que nós estamos praticamente com os pés no tempo apocalíptico. Nós vivemos um tempo apocalíptico. Jesus está voltando e quem não enxerga isso, meu irmão, precisa urgentemente colocar um óculos bem forte no mundo espiritual para você enxergar, porque Jesus está à porta. E a Bíblia vai dizer, tenho, porém, contra ti que tolera o espírito de Jezabel, mulher que se diz profetisa, e que o alvo é quê? Profeta. Isso é bíblico. Ou seja, João, evangelista, ele está escrevendo um Apocalipse e as cartas vai para quem? Vai para o mundo? Não. A carta de Apocalipse é para os ímpios? Não. Por isso que quem lê o Apocalipse, se não for pelo Espírito, não entende. Porque a carta de Apocalipse é voltada para a igreja. Por isso que vai enviar 7 cartas para 7 igrejas, para 7 anjos da igreja, porque tratando o pastor, trata com a igreja. Olha que profundidade. Ou seja, se está falando da igreja, Deus chamando a atenção de cada igreja que está errado. Ó, você, quem dera se tivesse quente ou frio, mas porque está morno eu vou vomitar. Ó, volta às primeiras práticas, né? Senão eu vou remover o teu lugar, o teu candeeiro. Ó, e Deus ele vai corrigindo aonde tem que corrigir. Só que ele vai falar uma coisa muito interessante. O que ele vai falar? Tenho, porém, contra ti que tolera o espírito de Isabel. Espírito de Isabel, que tolera. Ou seja, às vezes você está dentro da igreja e está tolerando o espírito de Jezabel. Aí lembra de Efésios, que vai falar sobre a armadura espiritual. Lembra que a nossa luta não é contra a carne, contra a sangue, é contra principado e potestade. Quando você, em Gálatas 5, que fala sobre a carne e o espírito, e não tem como viver nos dois, ou você é carnal ou você é espiritual, não tem como jorrar bênção e maldição ao mesmo tempo, e a Bíblia vai denunciando as obras da carne em Gálatas 5, e vai dizer para andar em espírito e não cumprir a concupiscência da carne. O que é concupiscência? É um desejo tão forte comparado ao desejo de uma grávida. Quando a grávida quer comer alguma coisa, hein? Que vontade de comer uma coisa diferente, comer tijolo com manteiga. Não é assim? Então, a nossa carne, ela não se converte. Paulo vai dizer, mortificai, né? A vossa carne. Ela se mortifica, se você dá brecha para ela, ela ressuscita rapidinho, ela... Tá entendendo? É por isso que ela tem que... Por isso que Paulo vai dizer que o velho homem foi sepultado. Que velho homem é esse? Por que que Paulo está dizendo dele mesmo como se tivesse morto? O velho homem que está sepultado. Porque ele está dizendo no período que ele vivia na carne. Saulo é a versão de Paulo carnal. E Paulo é a versão dele espiritual. Por isso que ele vai falar sobre dois corpos. O corpo espiritual e o corpo físico. Por isso que as pessoas não entendem quando fala, olha, cuidado com o teu corpo, porque Deus habita dentro dele. Que corpo que Deus habita? Na carne? Então, quando você morrer, acabou a habitação de Deus em você. Então, quando você morrer, porque a única coisa que apodrece em você é a tua carne. Não é esse corpo que Paulo está dizendo que o Espírito Santo mora. Mas é o corpo espiritual. Por isso que ele vai dizer, olha, não sabes que... Ele vai dizer assim, assim como nós possuímos
no nosso corpo a imagem do nosso Pai carnal, temos também um corpo espiritual e temos a imagem do nosso Pai celestial. Por isso que ele vai falar, né, apresentar os vossos corpos no plural, porque nós temos dois corpos. E esse corpo é corruptível, até que sejamos ressuscitados com ele em glória. Aí sim o corpo vai ser um corpo glorificado. Pegou ou não pegou? Então nós vamos voltar para Timóteo, porque aqui é o conselho de Paulo para Timóteo. Que se você vê as pessoas, elas perdem a vida, elas atrasam. Eu já estava com um amigo meu aqui, né? Falou, amigo, tive o prazer de conhecer, se aproximar hoje. Cara, eu fiquei impactado com a história do cara. O cara era, jogava, trabalhava no sinal. A mãe dele usuária de droga. O cara passando uma luta que só, entregou a vida para Jesus. E hoje o cara é o melhor podólogo que tem. E toma conta de todos os pés de jogador de futebol e os times aí que contrata o cara. Uma história de vencedor. E ele fala que tem muitos lugares que ele foi discriminado porque ele fala de Deus. Ele falou, não vou parar de falar porque foi Deus que me colocou. Eu sei de onde Deus me tirou. E só sabe essa responsabilidade quem teve esse encontro real com Deus. Então, o que que acontece? Para a gente resumir. O diabo, ele bota na vida de um homem carnal, de uma mulher carnal, que o céu não existe. Então, tem pessoas que estão dentro da igreja e têm lá suas dúvidas. Tem gente que duvida da palavra, tem gente que duvida do céu, tem gente que duvida de tantas e tantas outras coisas, etc, etc, etc. Enfim, só que a Bíblia vai dizer no livro de Tiago o quê? A dúvida é o inimigo da fé. Aquele que pede duvidando é comparado às ondas que são espalhadas pelo vento. Então, ou você crê ou você não crê, ou você confia ou você não confia. Preste atenção aqui na palavra. Não deixa o diabo perder a tua, porque quando Deus está falando, telefone toca, cachorro late, o gato mia, alguém te chama, dá fome, sono, tudo que você pode imaginar. Obrigado, vida. Então, preste atenção no que o Senhor está lhe ensinando. Aí vamos ler o versículo de número 15. Vamos ler o versículo de número 15. Procure se apresentar a Deus. Então, obreiro, quem você tem que se apresentar como obreiro aprovado, não é quando o pastor chegar, a missionária ver, fulano de tal. Não, é aqui, ó. É diante de Deus, é no seu trabalho, é na sua casa, é no seu quintal. Ah, mas fulano de tal me persegue. Não tem como ser crente nesse quintal, não. Meu irmão, então tem que rasgar a Bíblia. Tem que rasgar a Bíblia. Então, é isso que eu estou falando. Essa sensação de fraqueza, de limitação que você sente, é porque você não está dando alimento para o seu espírito. Ó, se você não comer, se você não se alimentar no seu corpo carnal, você não vai ficando fraco e doente? Então, o espiritual também enfraquece e morre. Ao ponto que a Bíblia vai dizer sobre a Santa Ceia que tem pessoas que estão mortas espiritualmente. Quando Jesus vai dizer, aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá, e aquele que vive em mim não morrerá, terá vida eternamente. Ele não está dizendo para Lázaro, Lázaro não estava nem ali para ouvir, ele estava falando para irmão de Lázaro, dizendo que está morto é Lázaro não, Lázaro eu falei que está dormindo, que está morto é você que não está entendendo, que Jesus está falando que vai ressuscitar Lázaro, e está dizendo, eu sei, na ressurreição dos últimos dias, ou seja, quem não tem o Espírito Santo não entende nem o que Jesus fala, vai entender o que eu falo, vai entender o que a palavra fala, porque o único que vai conseguir fazer você entender o que Deus fala, é o Espírito Santo. Por isso que quando Deus escreve na parede, a mão misteriosa, mene, mene, tekel, parsim, o rei não entendeu, os feiticeiros não entenderam, os magos não entenderam, ninguém entendeu, senão Daniel, que tinha o Espírito Santo. A própria mãe do rei falou, chama Daniel, porque ele tem o Espírito dos deuses, na mente dela, o Espírito do Deus que vai discernir. Só que o Espírito de Deus, que está em Isaías capítulo 11, versículo 2, sobre os sete Espíritos de Deus, a saber, o Espírito Santo, que é o Espírito do Senhor, o Espírito de Sabedoria. Um dia eu vou dar uma aula só sobre o Espírito de Sabedoria, que você fica bobo, tá? Então, a Bíblia, ela é muito profunda, tá? Eu estou muito longe de conhecer quem Deus é na sua plenitude, porque o apóstolo Paulo vai dizer que conhece em parte vai conhecendo, até que chegará um tempo que ele o conhecerá como por ele também é conhecido, ou seja, por completo. Se Paulo, o maior escritor do Novo Testamento, tá? Ele conhece Deus em parte, eu conheço o quê? Um grão. Pegou? Então, cuidado, gente. A Bíblia é preciosa, tanto do Gênesis como do Apocalipse. Não foi abolido o Novo Testamento. Não, no Antigo Testamento, não caia nessa lábia de pessoas que não sabem ensinar.
Portanto, que Jesus já faz parte do Novo Testamento, falei isso na live hoje, depois vocês vejam, só vou dar uma pincelada aqui. Ele usou no livro de Lucas, capítulo 4, do deserto, todas as passagens para vencer o diabo, Deuteronômio. E aí? E aonde está o livro de Deuteronômio, se não no Antigo Testamento? Antes de continuar aqui no livro de Tiago, o que eu quero que vocês fiquem atentos é que a Bíblia foi escrita há 2000 anos atrás, mas é o livro mais atual e poderoso que nós temos. Abra a sua Bíblia comigo. No livro de 2 Coríntios. Não, isso aqui é muito interessante. A gente vai voltar para Timóteo. 2 Coríntios, capítulo 11. Abre aí. No versículo de número 12. Olha que profundidade. Abre aí, ó. Livro de 2 Coríntios, capítulo 11, versículo 12. Quando eu for ler a Bíblia aqui, eu vou colocando aqui um comentário para me ver vocês, tá? Abre aí. Outra coisa, eu estou com duas Bíblias aqui para tentar ler das traduções, lembrando que a tradução é diferente, mas o conteúdo é o mesmo, a Bíblia não pode ser alterada. Então, eu estou com dois livros, eu estou com um só. Então, eu estou falando traduções para que você entenda de uma forma mais simplificada, tá? Vamos lá, 2 Coríntios, capítulo 11, versículo 12. Enquanto você vai abrindo, ouça-me uma coisa aqui. Ah, eu não me sinto preparado. Ah, eu não consigo. Ah, Deus não escolhe os capacitados. Deus não escolhe os capacitados. Deus capacita os escolhidos. Deus escolhe as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias. O negócio é querer ser moldado. O negócio é aceitar. Por quê? Porque só os humildes podem crescer. Mateus capítulo 5 vai dizer assim, ó. Versículo, se não me engano, é o 5 também, 5, se eu não me engano. Depois dá uma confirmada. Mateus 5, tá? Vai dizer assim, bem-aventurado os humildes, porque eles herdarão a terra. Jesus nos ensinou isso, é o maior que serviu. O segredo está em servir. Jesus lavou os pés dos discípulos, Jesus que servia o pão. Quando você chegar no céu, quem vai servir a gente na boda do cordeiro? Não são os anjos, não são, meu irmão, como as pessoas queriam servir a gente, mas Jesus que vai nos servir. Então, aprenda que maior é o que serve. Todo mundo quer ser servido. A gente quer crescer, não, eu quero empregada para me servir, eu quero uma faxineira para me servir, eu quero que pessoas me sirvam, eu quero que as pessoas me sirvam. Só que não entende que a maior virtude está naquele que serve. Porque aí você demonstra a grandeza. Você está entendendo o que eu estou falando? Então, Deus um dia falou para mim, eu vou colocar pessoas para te servir, mas eu quero que você me sirva. Então, quando eu tenho um quartinho meu aqui na minha casa de oração, que é o meu particular com Deus, então tem uma moça que trabalha aqui em casa, trabalhava, agora minha esposa está fazendo aqui porque ela teve que resolver outra coisa, e ela limpava a casa inteira, mas o quartinho não toca não, porque é um negócio meu com Deus, eu tenho um altar aqui também na sala, que é eu que pegou. Então, aprenda uma coisa, é Deus dizendo. Eu me lembro da Karen, lá no recreio, quando a igreja era pequenininha, e quando a Karen, que é uma mulher riquíssima, cheguei na igreja, a Karen estava no banheiro, cabelo amarrado, Renata está aí, Renata sabe o que eu estou falando, com as mangas puxadas, espirrando perfume caríssimo no banheiro, lá passando pano. Eu falei, Karen, o que você está fazendo? Ela falou, pastor, na minha casa eu tenho um funcionário, mas na casa de Deus quem serve sou eu. Então, esse é o segredo. Infelizmente, existem pessoas que, isso aqui eu não concordo, isso aqui, não tem questão de concordar, porque quando você é humilde, você obedece, você segue conselhos, você começa a crescer e prosperar, porque se você estiver debaixo de uma obediência, de uma hierarquia espiritual, de uma liderança, e o líder estiver errado, quem vai ser cobrado por Deus é o líder. Por isso que a carta de Apocalipse vai para anjo, não vai para membro. Porque tratando do anjo, tanto da igreja. O tempo da ignorância não é contado. Pegou? Olha o que vai dizer em 2 Coríntios, capítulo de número 11, versículo 12. Não, isso é interessantíssimo. Deixa eu até botar aqui o comentário para ver vocês. Olha que poderoso.
Quem abriu aí a Bíblia? Quem está abrindo a Bíblia de verdade? Eu vou começar a chamar aqui para ler. Para ler. Aqui. Tá? Vou começar a chamar de surpresa aqui, ó. Para ler. Deixa eu ver se eu consigo chamar. Estou conseguindo chamar. Estou conseguindo chamar para participar do ao vivo, não, gente. Como é que eu faço aqui? Achei aqui. Deixa eu ver se eu consigo agora. Não consegui. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ah, enfim, eu leio então. Vamos lá. Ó, diz assim, ó. Diz assim, ó, versículo de número 12. Vamos lá, Claudinho. Ó, versículo 12. 12, capítulo 11, versículo 12. Olha que interessante. Mas, eu tentei chamar, mas não consegui. Vamos lá. Mas o que faço? Eu estou tentando chamar ao vivo. Consegui. Calma aí, calma aí. Vamos lá, vou chamar agora. Que aí eu quero que vocês para me ter a prova que vocês estão lendo a Bíblia junto comigo. Então eu vou estar sempre chamando. Só não demora a aceitar. Só não demora a aceitar. Vamos embora, Geisa. Vou para outro. Cadê aqui o outro aqui? Quem é o próximo? Quem quer participar aqui para ler? Só os obreiros, tá? Pronto, chamando. Vamos lá. 2 Coríntios, capítulo 11, versículo de número 12. Que diz assim, ó. Mas o que eu faço, isso continuarei a fazer, para não dar oportunidade. Não, preste atenção, que isso aqui é muito forte. Isso aqui é muito interessante. Não estou conseguindo chamar, deve ser minha internet, gente. Então, vamos, o time que está ganhando se mexe. Vamos deixar aqui do jeito que está. 2 Coríntios, capítulo 11, versículo 12. Olha que isso aqui é profundo. Mas o que faço, isso continuarei a fazer, para não dar oportunidade àqueles que a buscam com o objetivo de serem considerados igual a nós. Ou seja, tem gente que fica procurando oportunidade que querem ser igual a nós. Naquilo em que se gloriam. Olha o versículo 13. Porque esses tais são falsos apóstolos e obreiros fraudulentos. Aí vocês não podem ser. Vocês não podem ser obreiros fraudulentos. Disfarçando-se em apóstolo de Cristo. Ou seja, está disfarçando o que é. Está disfarçado. Hã? Tá usando disfarce. Todo mundo pensa que o disfarce é só no carnaval. Não é não. Tem gente que vive disfarçado muito tempo. Então o que acontece? Disfarçando, nós vamos continuar. Disfarçando-se em apóstolo de Cristo. Ou seja, se está disfarçado de apóstolo de Cristo, na verdade é o quê? É discípulo do diabo. É apóstolo do Satanás. É obreiro. Então, o que acontece? Quando você vive na mentira, só tem uma coisa que o diabo, ele é dono, que ele criou. Ele é mentira. A única coisa que está no nome dele que ele criou é a mentira. Tá? Que é o pai da mentira. Cadê a irmã? A minha obreira fez pastel aí, ó. Já que fiquei com vontade de comer pastel, não vou poder comer pastel, vou comer banana. Só banana frita aqui, ó. A irmã fez um pastel, colocou no grupo, falei, meu irmão, maldade. A obreira do Senhor. Então, vamos lá. Então, o que acontece? Você... O que é ser disfarçado em apóstolo de Cristo? Nós vamos ler o 14 que vai explicar, vai demistificar isso aqui. Agora, é pessoas que fingem ser de Deus e não são. Então vocês precisam ficar atentos, gente. Lembra que eu estava falando de Jezabel? Lembra que eu estava falando de Jezabel? Que é um espírito, que é um demônio, que virou e ela tenta derrubar os crentes, os profetas, os vasos de Deus? Lembra que eu estava falando? Agora, engraçado, né? Engraçado. A gente já viu dentro da igreja se manifestar todo tipo de demônio. Pombagira, não sei quem,
não sei o quê, não sei quem. Mas cadê alguém para se manifestar e falar, sou Jezabel? Você já ouviu alguém falar isso? Sou Mamon! Você já ouviu alguém falar? Por quê? Porque são potestades. É dificílimo acontecer isso. Então, entenda que... aqui a banana está verde, eu acho. Então, entenda que... Então, se a Jezabel não se manifesta... Se a Jezabel não se manifesta, mas a Bíblia diz para se atentar, para a gente não tolerar, a gente tem que ficar atento, sabe por quê? Porque tem pessoas que estão dentro do templo, que são enviados do diabo, mensageiros de Satanás. A gente tem que atentar e ser maduro para entender, porque tem que ser maduro para ouvir isso aqui. Romanos 9, não é para quem quer, não é para quem corre, é para quem Deus escolhe. A Bíblia fala sobre vaso de honra, vaso de desonra. A Bíblia fala sobre filho de Deus, filho da perdição, filho de Belial. A Bíblia fala sobre joio, mas fala de trigo, ovelhas, bode, que Deus vai separar na sua vinda e vai tirar uma igreja dentro da igreja. Então, se Deus vai tirar igreja de dentro da igreja, joio e trigo, tudo nasce junto, tudo está junto. A separação é no meio de um povo que está junto que Deus vai separar. Então, nós temos que estar ligado que nem tu, por isso que a Bíblia vai dizer. Quando Paulo vai falar que vai entregar um homem a Satanás que saiu no meio deles. Porque Jesus vai dizer, se fosse o nosso, não teria saído. Olha que profundidade. Então, você tem que ficar atento. Por quê? Porque às vezes o diabo ele vai tirar a tua paz. O diabo vai usar alguém lá dentro. Porque se o diabo aparecer aqui fora, você corre para dentro da igreja. Por isso que a pessoa vive uma vida profana, uma vida de pecado, uma vida de ser vergonhice, uma vida errada. Está aí você vivendo uma vida toda podre. Meu irmão, não aparece um demoninho para te perturbar. Não aparece um capeta. Está tudo bem, ninguém está vendo. Bastou você tomar um posicionamento com Deus que você vai começar que o diabo se levanta. Porque o time que está ganhando se mexe. Então ele vai começar a se levantar. Eu costumo dizer que o diabo só quer derrubar quem de pé faz um estrago muito grande lá embaixo. Pegou? Então, guarda o que eu estou te falando. Por quê? Porque existem pessoas ainda que ficam surpresos com aquilo que já está há 2000 anos escrito. E não são atentos, não estão ligados. Porque são carnais. Então a gente tem que amadurecer, porque Paulo vai dizer, eu não posso falar com você de uma forma madura, porque são criancinhas. Paulo vai dizer sobre isso. Então tem que falar de uma forma carnal. Até quando? Paulo vai dizer. Então, no mundo espiritual a gente também evolui. Tem criança que eu boto em cima do altar, que eu vejo que conhece mais as coisas do mundo espiritual, e não é porque pula, entrega só não. Do que muitos velhos que estão dentro da igreja. Então, quando você começa a ter conhecimento, você começa a subir degraus, porque no mundo espiritual não tem elevador, tem escada. Tá, Jacó? Então, eu vou ler aqui para vocês. Ó. No versículo 14, então, ó, finalzinho do 13, é disfarçando-se de apóstolo de Cristo. Então tem obreiro disfarçado, apóstolo disfarçado, pastor disfarçado. Cuidado. Quando Elias sobe o altar e ele ora e o fogo desce, qual é o altar que Elias vai subir e o fogo vai descer? Me diz aí. O mesmo altar que os profetas de Baal e as profetisas de Azera, que se totaliza em 850, não é 450? É 850 que se totaliza e não acontece nada, é o mesmo altar que Elias sobe e o fogo desce. Por que, que tem gente que assume o mesmo altar, o mesmo microfone, pega e não demonstra unção, não acontece nada, e Deus não coopera? Porque pregar qualquer um prega. Agora, ter cooperação de Deus não é para todo mundo, é para quem está debaixo da palavra. Marcos capítulo 16, versículo 17. Os sinais seguirão os que crê, em meu nome expulsarão o demônio, curarão o enfermo e falarão em novas línguas. No versículo final do capítulo 17, o que vai dizer no versículo final? Vai dizer o quê? Hã? Dizendo, tendo Jesus dito essas coisas,
subiu-se ao céu, assentou-se no trono com o Pai, e os discípulos iam pregando sobre toda a terra, e Deus ia cooperando com a palavra do discípulo através de sinais. Está escrito na Bíblia, lê em Marcos 16, 17, para baixo, até o capítulo, até o versículo final. Então você vai ter a cooperação. Por isso que os profetas de Baal, e quem eram os profetas de Baal que ali estavam, gente? Obrigado, Gilson, ter colocado aí a referência. E quem era? E quem era ali? Os profetas de Baal que estavam em cima ali do altar que Elias vai reparar, porque ele vai reparar o altar, mas o altar é o mesmo. Era o profeta de Baal. E quem eram os profetas de Baal? Aqueles que eram de Deus se desviaram e foram para o lado de Jezabel, porque Jezabel era uma mulher que falava, ou você vem para o meu lado ou você morre. Então os profetas estavam se rendendo. Por isso que um dia Elias entra numa crise, que ele vai dizer, só sobrou eu. Deus vai dizer, ainda tem 7.000 profetas que não se prostaram e beijaram a boca de Baal. Ou seja, porque a palavra culto, por que beijar a boca de Baal? Como é que vai beijar a boca de um Deus pagão? Porque a palavra cultuar vem de se relacionar. Quando você cultua Deus, você está se relacionando com Deus. Você pegou a visão? Então, a palavra cultuar vem de se relacionar. Então, o que, que a Bíblia vai dizer? Tem 7.000 que não se prostou e não beijou a boca de Baal. Então, os que se desviaram da presença de Deus, do altar de Deus, estavam ali agora, no mesmo altar que Elias vai subir, e não acontece nada. Absolutamente nada. Então, as pessoas têm obreiro que tem uma pressa de subir no altar, tem um obreiro que tem uma pressa de pegar o microfone, e o que vai mudar a tua vida não é o altar, porque não é o altar que faz Elias, é Elias que repara o altar, é Elias que ora e o fogo cai. O altar sem Elias não acontece nada. Então, o que vai fazer você crescer, evoluir, o que vai fazer você galgar lugares altos, não é a oportunidade que você vai ter no microfone, no altar. Tem gente que passa vergonha, porque quer tanta oportunidade que está despreparado, sobe no altar e fala, não tenho nada para passar para vocês. Se não tem nada, não pega, porque o povo está ali querendo receber. Aí você fala que não tem nada para passar, nada com nada, resultado de zero. Por isso que tem pessoas que entram na igreja, saem da igreja com resultado de zero, porque não tem transformação. Pessoas que passam 30 anos, 40 anos dentro de igreja e não tem nenhum, não são batizados com o Espírito Santo. Você lembra que as pessoas eram batizadas com o Espírito Santo por imposição de mão? Quando Pedro chega e pergunta, lá quando Filipe tinha batizado todo mundo nas águas, dizendo, ei, batizaram nas águas, beleza. E ele foi batizado com o Espírito Santo? Não. Colocou as mãos no livro de Atos Apóstolos e todos foram batizados com o Espírito Santo. Porque quando Pedro toca, o pessoal é batizado com fogo. Ao ponto que Simão, ilusionista, o mágico que estava ali, vendo Pedro tocar e acontecer o resultado, pegou dinheiro e falou, ô Pedro, quanto custa isso aí? Porque eu quero pagar, eu quero comprar, me ensina. Quem está pensando que é mágica também. E o apóstolo Pedro vai dizer, guarda teu dinheiro para a tua perdição. Guarda teu dinheiro para a tua perdição. Porque tentou adquirir o dom de Deus com dinheiro. Porque não tem como comprar unção com dinheiro. Não tem como comprar dom espiritual com dinheiro. É outro preço que você paga. É o preço de vida, é o preço de renúncia. Então, eu vejo que tem muitos obreiros que não prosperam porque não são nem dizimista. E vê se eu fico em cima falando, né? Não, meu filho, o problema é teu. Quando que eu fiquei? Gente, vamos se reunir e vamos lá. Dizima. Aí o que acontece? Não tem como ter um servo de Deus em cima do seu errado. Não tem como. É impossível ter um servo de Deus quando você está errado. Esses dias veio uma moça falar comigo e começou a chorar. Ah, eu estou quase depressiva, estou fraca, estou depressiva. Mas por que você está depressiva? Porque parece que o devorador entrou na minha vida. Eu trabalho e não rende nada. Ou seja, tem gente que está me ouvindo que ganha mais em salário do que às vezes pessoas que trabalham com você, seu funcionário, ou às vezes exerce a mesma função que você. Tem gente que exerce a mesma função no mesmo emprego que você. Ah, eu trabalho de garçom, aí o outro é garçom também. Aí o garçom que trabalha com você ganha o mesmo salário que você sozinho, ele tem um carrinho, ele tem um negocinho, e você fala, caramba, velho, eu ganho dinheiro e eu não sei para onde vai. Aí você reclama, Deus, por quê?
que a minha vida não anda. Por quê? Por que será? Por quê? Porque eu preguei isso hoje. Deuteronômio 28 tem um cio. Porém, se ouvires a minha voz, guardar meu mandamento, executar meus estatutos, será bendito no campo, na cidade, na entrada, na saída, te farei cabeça, não cauda, terá para dar e não pedir emprestado, bendito será o fruto do teu ventre, bendito será o fruto do ventre dos teus animais, as bênçãos do Senhor te alcançarão, as nações irão te temer, está lá. Só que no mesmo capítulo 28, quando chega no versículo 15 em diante, vai dizer o quê? A partir do versículo 15, vai falar o quê? Porém, mas, se não me ouvires, será maldito. O problema é que as pessoas só querem pregar o Deus do amor. E não conhecem mais o Deus do fogo consumidor. Falam de um Deus que dá vida, mas esquecem 1 Samuel 2,7 que ele está mentira. Fala de um Deus que enriquece, mas esquece que 1 Samuel 2,6 ele mata e 2,7 ele enriquece e empobrece, exalta e abate. Então quem empobrece o homem é Deus, quem enriquece também é Deus, quem exalta é Deus e quem abate é Deus. Porque até Jó, quando ele perde tudo que o diabo tira, Deus permitiu. Aprenda uma coisa, o diabo não tem poder de fazer absolutamente nada, se Deus não permitir. Então tudo que você acha na tua vida que está ruim, tudo que você reclama da tua vida, você acha que o diabo, é o diabo que está fazendo, tudo bem, mas não é Deus que está permitindo? Isaías capítulo 45, do versículo 5 ao 7, é muito interessante. Vamos conhecer mais a Deus? O que que vai dizer Isaías 45, versículo 5 ao 7? No final vai dizer assim, ó, eu crio a luz, crio as trevas, causo paz e faço desgraça, eu sou o Senhor, faço todas essas coisas. Vamos pregar um evangelho genuíno e entender que não é todo mundo que vai para o céu, não. A gente prega o céu para todo mundo, mas não é todo mundo que vai. A Bíblia vai dizer que espaçoso é o caminho que leva à perdição, e muitos encontrarão, e poucos são os que entram no caminho estreito. Ah, mas pastor, vai reclamar de quê? A própria Bíblia já deixou 2000 anos atrás a resposta da tua pergunta, da tuas dúvidas, que vai dizer o quê? Vai dizendo assim, ó, pode a criatura contender com o Criador, com o seu Criador? Pode o vaso contender com o olheiro? Hã? Como é que a invenção vai reclamar com o inventor? Por que que me fez assim? Por que que me fez assado? Por que que não me fez assim? Como é que reclama? Então é vão. As suas reclamações, as suas murmurações, não muda a sua vida absolutamente em nada. A não ser, você mesmo perde tempo. E uma hora você vai se cansar. Uma hora você começa a pensar em desistir, porque as pessoas que começam, poxa, caramba, eu estou tanto tempo dentro do templo, aí eu estou aqui como obreiro colocando a roupa, e minha vida não muda, então eu vou parar. Então todo mundo que não vê resultado na sua vida, é tentado em desistir diariamente. Agora, quem vê resultado, meu filho, o que que Paulo vai falar? Meu amigo, nem a altura, nem a profundidade, nem a distância, nem a fome, nem a escassez, nem a nudez, nem os anjos, nem principado, nem potestade, nem homem, nem nada vai me separar do amor de Cristo. Nada, não existe palavra retroceder na vida daquele que se entregou para a verdade, que vive a palavra. O que que diz em Hebreus 10:38? Que o justo viverá pela fé, e aquele que recuar, a minha alma não terá prazer nele. Então botou a mão no arado, meu amor, não olha para trás. Agora, o que que está acontecendo? Por que que está ficando cansado? Porque a gente vive um momento hoje, o que que a Bíblia vai dizer? Que por aumentar a iniquidade, o amor de muitos se esfriaria. Aí vamos lá para Apocalipse 2:4. Tenho, porém, contra ti que abandonaste o teu primeiro amor. Lembra de onde caíste, arrependa, volta a fazer as primeiras obras, senão virei contra ti e removerei do teu lugar o teu candeeiro. Ou você se arrepende, ou você volta a fazer as primeiras obras, ou você se levanta em Deus e não aceita ficar caído, ou Deus vai remover do teu lugar o teu candeeiro. Ou Deus vai tirar você da sua posição, e Deus tira. Deus não tirou Saul. Vamos conhecer Deus mais a fundo? Deus rejeita alguém? Rejeita. A Bíblia diz que ele não muda. É o mesmo de ontem e de hoje eternamente. Deus rejeitou Saul. Ao ponto que Deus vai chamar a atenção do profeta Samuel, e a Bíblia vai dizer que nenhuma palavra que saiu da boca de Samuel caiu por terra. Olha que profeta. Eu amo o profeta Samuel. Samuel teve 3 ministérios. Ele foi juiz, sacerdote e profeta. Olha que poderoso.
Eu amo. E mesmo esse profeta tendo uma intimidade tamanha com Deus, o que que Deus vai chamar a atenção de Samuel? Vai falar o que para Samuel? Hã? Até quando terá dó de Saul? Até quando vai ter pena de Saul? Tendo em vista que eu já rejeitei e achei alguém melhor do que ele, a saber, Davi. Então Deus está falando para Samuel, isso aqui, ó, achei alguém melhor do que Saul, não quero mais saber de Saul, ao ponto que Saul fica tão desesperado que ele quer procurar Deus, e Deus não fala mais com ele por sonho, Deus não fala para o profeta, Deus não fala por revelação, Deus não fala de jeito nenhum, que ele vai em 1 Samuel capítulo 28 atrás de uma necromante para tentar consultar. E você vê o final de Saul, e Deus acabou, não quero e não quero. Por isso que a Bíblia vai dizer uma coisa muito interessante: procurai o Senhor enquanto ele se permite ser encontrado. Você não encontra Deus, ele se permite. Amém ou não amém? É isso que eu quero deixar bem claro para vocês. Amor? Ouvindo? Um minuto, gente. Amor? Conversa lá em cima, senão eu não consigo. Eu conversa lá em cima, porque eu não consigo, eu estou ouvindo a tua voz, eu não estou conseguindo me raciocinar aqui. Tá? Conversa lá em cima, irmão. Obrigado. Entendeu? Então, é o que eu falo para vocês. Pegou ou não pegou? Então, se tem, aprenda uma coisa. Quando você começa a entrar, a Bíblia fala assim, ó, a boca só fala que o coração está cheio. Cara, existe uma multidão de pessoas. Tem gente que serve lá na obra e fica, vou entregar meu cargo. Eu não sei qual é o intento. É o que? Chantagem? Entrega. Eu vou entregar meu cargo. Eu vou parar. A boca só fala, o coração está cheio. Se você está falando em abandonar, entregar, recuar, é porque o teu coração já está nisso. É Bíblia que eu estou falando. Então você tem que falar por amor. Mas eu, depois que eu estou fazendo a obra de Deus, não, as pessoas têm uma mente, os obreiros têm uma mente, sabe qual? Esse aqui, ó, estou fazendo a obra de Deus, a pessoa pensa que quando está fazendo a obra de Deus, ela tem que ficar agora ausente, imune de qualquer tipo de problema, e não é. E tudo agora coloca como retaliação. Obreiro é assim, ó, fui para o culto hoje, o pneu furou, retaliação, o gás acabou, retaliação. Meu irmão, o gás acaba até do ímpio, até do ateu acaba, o pneu fura de todo mundo, pô. Não sei se tiver um pneu de ferro. Então as pessoas fazem de uma forma demonstrando interesse, dizendo, eu estou trabalhando para que eu tenha um resultado de melhoria na minha vida, que seja excelente, eu não quero ter mais problema, se eu tiver problema eu largo. E começa a querer ameaçar Deus, começa a querer ameaçar o pastor, começa a querer ameaçar a liderança, eu vou me desviar, eu vou parar, não conta mais comigo, Deus está dizendo, a obra não perece, saiu Saul, entra Davi, saiu Vaste, entra Esté. Eu não quero eu perder a oportunidade que Deus tem me dado para trabalhar, pegou a visão, porque saiu o pastor Leonardo, eu coloco alguém melhor do que o pastor Leonardo, então tem que ser excelente para Deus, em toda a minha vida, para que eu não perca a oportunidade, o trono, o posicionamento, o chamado, o ministério que Deus me deu, para outro melhor do que eu sentar, e eu pensando que era alguma coisa. Você está entendendo o que eu estou falando? Então, trabalhar para Deus é um privilégio, ser escolhido por Deus é uma oportunidade, que não é para todos. Muitos são chamados, poucos são escolhidos. Eu faço parte da minoria, eu faço parte dos poucos. Hã? Reconhecimento, lugar de reconhecimento é no IML, lá quando morre lá. Você está entendendo? Quem vai fazer você crescer? Deus, que eu conheço pessoas que não tinham nada e Deus soprou, cresceu. Porque não tem como tampar, a Bíblia diz que não tem como esconder uma lâmpada acesa debaixo da cama. Aonde tem lâmpada, é denunciado. Você bota tudo no escuro na tua casa, aí apaga a luz e coloca qualquer lâmpada acesa. A lâmpada vai dissipar as trevas, porque onde tem luz, a treva é dissipada. Então, automaticamente, o Rodrigo está aí, o Rodrigo Mota. Vou dar um exemplo dele aqui, diante de tantos que eu poderia falar. Mas o Rodrigo, sabe quantas vezes o Rodrigo tomou café comigo? Nunca! Sabe quantas vezes o Rodrigo saiu comigo para a gente dar uma volta? Nunca! Nunca tive a proximidade. O Rodrigo trabalhava na obra diante de mais de cento e poucos obreiros. Se eu falar que eu sei o nome de todos, eu estou mentindo, porque é muito nome, é muita gente, é muita pessoa, e tá beleza. E eu estou aqui e estou ouvindo. Aí, aquele obreiro, o Rodrigo, é uma benção, hein? Pessoal falando pra mim. E eu tô, quem é Rodrigo, cara? Quem é Rodrigo? Quem é Rodrigo? Quem é Rodrigo?
E daqui a pouco, automaticamente, é involuntário, a gente começa a olhar com um olho diferente, fala assim, cadê tudo para crescer? As pessoas estavam elogiando, caramba, a Gabi Schmidt, além de cantar, caramba, ela é prestativa, estava com a Renata fazendo negócio de cesta básica no projeto samaritano e não sei o quê. Isso tudo vai vindo para mim sem eu perguntar. Então, se eu não quiser ouvir, eu sou surdo. As pessoas falam. Tem hora que eu vou dar um testemunho lá na igreja, quando vocês veem lá que está escrito, aí está escrito no papel, de testemunho. A paz do Senhor, eu sou a irmã Josefina, e vim aqui uma vez, pastor Leonardo revelou para mim que a porta ia se abrir, 2 dias depois se abriu. Deus abençoe. Oi, irmã Josefina, Deus abençoe. Vamos ver outro testemunho aqui, aí eu pego. Oi, eu sou a irmã Marilene. Deus usou o profeta Cadu e se cumpriu depois. Cadê o Cadu? Ah, Cadu, criança. E eu vou fazer o quê? É reconhecimento. Então, automaticamente, você vai ser, você vai crescer, não é com o meu empurrão, não é com a minha ajudinha, porque as pessoas ficam, quando é que vai ter consagração? Quando é que você é consagrado? Ah, eu quero ser pastor. Para mim, é uma frustração receber um título e não ser reconhecido. Porque quando jogaram sorte e caiu sobre Matias, todos os apóstolos, todos os discípulos, Jesus levantou a dedo, eu quero você, você vem, vem para cá. Mas quando Judas, que Judas perdeu ali a oportunidade dele, porque ele se matou. Porque Pedro negou, Judas traiu, ambos erraram, Jesus vai atrás de Pedro. Jesus só não vai atrás de Judas, porque Judas se mata antes de Jesus se ressuscitar. Porque se ele não se mata, Jesus o perdoaria. Porque Jesus sabia que Judas ia fazer, ou não revelou na mesa. Na mesma mesa que Jesus revelou que Pedro ia negar, foi a mesma mesa que Jesus revelou que Judas ia trair. Revelação no mesmo dia, na mesma mesa. E tu acha que Jesus teria acepção de pessoas, um comportamento diferente? Eu falo na mesa para Pedro e para Judas. Os dois vão vacilar comigo, mas para Pedro eu vou atrás. Judas não. Judas se matou, por isso que a Bíblia vai dizer assim, o teu coração te condena, maior é Deus para te perdoar, porque Judas é alguém que traiu Deus e não se perdoou, e se matou. Então, é isso que eu quero falar para vocês. Então, quando Judas sai, vamos colocar alguém no lugar de Judas. Os discípulos estão pensando, vamos botar alguém no lugar de Judas, vamos jogar sorte, Deus não está falando nada. Hã? Aí quando Deus não fala, as pessoas querem dar uma ajudinha, aí jogam sorte, sorte era uma pedra que ficava no ombro do sacerdote, pegava igual cara e coroa. É o melhor exemplo para você entender. Se der cara, é ele. Se der coroa, não é. E a sorte caiu sobre Matias. Matias apareceu ali. Gente, a nova aposta aqui no lugar de Judas é Matias. Palma para Matias. Sumiu. Ninguém mais falou de Matias. O que Matias fez? Aonde Matias chegou? Me diz aí. Todo mundo fala dos discípulos. Cadê Matias? O que o homem levanta não tem durabilidade. Eu posso pegar 2 litros de azeite e tacar na tua cabeça e falar que é apóstolo agora. Querubim, serafim, o que você quiser ser. Mas eu não posso te dar unção. Eu não posso te dar virtude. Eu não posso te dar poder. Porque isso vai depender da tua busca. Eu não posso buscar o batismo com o Espírito Santo por você. Não, estou aqui, pai. Buscando o batismo com o Espírito Santo. E Deus falar, filho, mas tu já é. Falei, não, mas não é para mim, não. É para me levar para a irmã que não quer buscar. A busca com Deus é individual, gente. Então, automaticamente, vai ser evidente. Uma coisa que eu fico... Para você ver, a vaidade é tão grande. A vaidade é isso aqui, ó. Eu, quando era missionário, as pessoas já me chamavam de pastor. Patrão, pastor! Eu aprendi uma coisa com Deus. Eu sou missionário. Então, é missionário que vão me chamar. Patrão, pastor, não sou pastor não, irmão. Sou missionário. Eu tenho chamado você, mas não sou. Me desculpa aí. Quando eu aceito... que me chame de outro cargo que eu não exerço, eu estou desvalorizando o que Deus me chamou para ser. Sabe por que não quer dizer, cargo não quer dizer nada? Filipe, Estevão, eram diáconos que serviam, que foram levantados para servir mesa, e daqui a pouco estavam levando o evangelho para Samaria, pregando de uma forma poderosa. Estevão, que foi apedrejado, que Paulo consentiu na morte, fizeram um milagre, maravilha, e aí, expulsaram o demônio, curaram, ganharam alma, botaram uma cidade de cabeça para baixo e era um diácono. Então, meu filho, título não te dá poder, título não te dá dom, título não te dá cargo. Então, por que fica correndo atrás de título? Pessoas que pulam etapa, pessoas, por isso que o obreiro é a oportunidade
de crescimento em ministério, porque primeiro eu tenho que ser um obreiro aprovado, que nós vamos ler em Timóteo de novo, eu preciso ser um obreiro aprovado, me apresentar como um obreiro aprovado, sabe por quê? Porque eu sou eternamente obreiro, eu sou um obreiro, eu não faço a obra, a seara não é grande, poucos são os ceifeiros, eu não fui contratado para a seara, eu estou aqui, ó, com vocês. Tudo, nós somos um corpo, e o cabeça é um só, é Deus, e o corpo, que é a igreja, o corpo de Cristo, nós trabalhamos, se tu é pé, se tu é mão, se tu é perna, se tu é o que você quiser for ser, nós fazemos um só propósito, não é glória nossa, não é honra nossa, não é louvor nosso, não é, é Deus, é para Ele, porque dEle, por Ele e para Ele, sejam feitas todas as coisas, não é uma porção, não é um mais ou menos, não é 20%, não, é todas as coisas, e o que, que tem que se fazer? Todas as coisas para Ele, porque dEle, por Ele, para Ele, seja feita todas as coisas. Então, o tempo que as pessoas gastam hoje, de querer ser vista, de que o pastor não me nota, e o pastor não me vê, já pensou que tivesse que dar atenção para todo mundo? Deixa eu falar uma coisa, eu só posso dar o que eu recebo. Paulo vai dizer, o que eu recebi do Senhor, que também vos ensinei. Como é que eu ensino alguma coisa para alguém se eu não aprender primeiro? Eu tenho meu tempo de busca, que é inegociável. Eu tenho meu tempo de família. Eu tenho meu tempo de tá entendendo? Então, aprenda uma coisa, se a pessoa fosse dar atenção para todo mundo. Se todo mundo do Facebook fica, pastor, olha por mim, olha por mim, olha por mim. Se eu fosse orar um por um, meu irmão. Você está entendendo o que eu estou falando? As pessoas hoje querem peixe, as pessoas não querem vara. As pessoas querem na boca, não querem aprender a pescar. Então, o que eu quero que vocês aprendam é, a Bíblia vai dizer, sede meus imitadores como sou de Cristo. Eu vejo o carinho que os discípulos têm quando imitam um corte de cabelo, acho lindo a criança, às vezes eu vejo lá os profetinhas fazendo um corte de cabelo igualzinho, o que eu quero que vocês me imitem não é isso não. O que eu quero que vocês me imitem é quando eu faço a obra de Deus, quando você vê Deus na minha vida, tudo que você vê Deus na minha vida, retém o que é bom. Isso sim deve ser imitado. Por quê? Hã? Porque sede meus imitadores como eu sou de Cristo, porque se você vê Deus na minha vida, porque você está junto comigo me seguindo, você tem que ver Deus na minha vida. Então, se você vê Deus na minha vida, pega aquilo que você vê Deus na minha vida e reproduza. Sede meus imitadores como eu sou de Cristo. Resumindo, você não está me imitando, você está imitando Cristo. Porque tudo aquilo que eu faço em Cristo e provoca resultado, eu tenho poder de dar resultado em alguém? Eu tenho poder de curar alguém no meu nome? Não tenho. Eu tenho poder de revelar alguém quando eu quero? Não tenho. Eu não tenho poder de expulsar demônio na hora que eu quero? Não tenho. Se não for autoridade que é dada por Deus, nenhuma autoridade é dada se do alto não vier. Amém ou não amém? Ou seja, então tudo aquilo que você vê na minha vida que produz resultado, isso é digno de ser imitado. E alguém vai dizer, está imitando o pastor Leonardo, macaco de imitação. Eu achei bonito do Samuel, estava fazendo uma live, alguém botou assim, todo mundo comentando, várias curtidas, e botou, igualzinho o pastor Leonardo, está imitando. Ele, o cara falando para alfinetar, ele respondeu, para mim isso é uma honra ler isso. Saber que eu estou parecido, que eu estou imitando, que eu estou... Porque... Você está entendendo o que eu estou falando? Porque está dentro de... Quando você respeita uma unção, quando você está debaixo de uma unção, você atrai ela. Você vê que a Universal hoje é uma igreja que está em toda parte do mundo aí, cada dia mais crescendo. Você liga a televisão, pessoas imitam uma cena até da deficiência da mão. Ninguém é doente da mão, só uma cena tem problema. Todo mundo agora... Meus irmãos! Você liga a televisão, está lá. Você fecha o olho, é uma cena. Meus amigos, minhas amigas... Por quê? Porque está debaixo da mesma unção. A pessoa, quando está debaixo de uma unção, a pessoa fala, eu reconheço que Deus está aqui, eu reconheço que Deus é na sua vida, e é isso que eu quero. É isso que eu... E pega como referência, eu vou chegar aí. Pega como base, eu quero ser mais usado do que fulano de tal. Isso é base. Tem gente que olha, Deus me usa mais do que fulano de tal, eu quero ter o dom, porque você vira, começa a virar base. E detalhe, quem é de Deus não tem medo de ver alguém ser mais usado por Deus do que ele. Por quê? Porque Jesus, o maior que pisou na terra, ele veio para falar, ó, vocês vão fazer obras maiores do que eu. Ô, meu irmão, se Jesus está falando que vocês vão fazer obras maiores do que ele, quando a melhor coisa, a melhor sensação, porque se o alvo é reino, porque se o alvo propósito é chamado de Deus, então quando você vê alguém que por intermédio de você chegou em lugares maiores, oh, aleluia, glória a Deus, graças a Deus por isso, porque o meu galardão é no céu. Pegou ou não
pegou. Então, eu quero mesmo. É amanhã depois alguém está falando lá na igreja. Ih, sabe o obreiro fulano? Para mim está sendo mais alto que o pastor Leonardo. Eu vou falar, glória a Deus. Sabe por quê? Porque a Bíblia vai dizer, não é Paulo. Porque tem gente que fala assim, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo. Deus está dizendo, ambos não são de Cristo. Não tem divisão dentro de igreja. Ah, eu estou aqui que eu só vou no culto de Samuel. Eu só vou aqui no culto do Gustavo. Não, isso aqui eu só vou no culto do Cláudio Júnior. Eu só vou no culto do pastor Leonardo. Ambos não ministram sobre Deus, sobre a palavra. A glória não é de Deus. Então guarde, quanto mais você descer. Deus me deu uma palavra, meu irmão. Você sabe que hoje na Bíblia, a Bíblia vem de Bíblios, junção de pergaminho ou biblioteca de livros, tá? A junção. Você sabe que hoje tem capítulo e versículo para a gente se encontrar. Não tinha isso. Paulo não escreveu capítulo 10, versículo 2. Não, ele escreveu uma carta. Olha que poderoso. 1 Coríntios, abre por favor. Eu já vou terminar. Eu vou terminar, mas está gostoso demais aqui. E eu vou terminar, daqui a pouco a gente vai voltar para 2 Coríntios, onde a gente está, e termina em Timóteo, e a gente faz outro dia, outra live. Mas olha que interessante, hoje é o início de uma arrumação, que quando vocês voltarem para o culto presencial, vocês vão estar cuspindo fogo. Tem obreiro que quando voltar, passar no corredor, pessoas já vão se manifestar endemoniada. Tem pessoas que vão voltar para o culto, já desenvolvimento de dons, porque vai entender. E eu quero isso, eu quero ensinar vocês. 1 Coríntios capítulo 12. Por que que eu sei, eu vou ensinar? Vamos lá. 1 Coríntios capítulo 12. Encontra aí. 1 Coríntios, a Daiane falou. Termina não, pastor. Ó, 1 Coríntios capítulo 12. Vamos embora. Daqui a pouco a bateria acaba. Se o telefone acabar, a bateria acabou. Quando eu não sei se vou conseguir colocar aqui. Vamos lá. 1 Coríntios capítulo 12. Abre que vai ser muito interessante. Você que ama o dom espiritual, você que deseja ter o dom espiritual, você que quer ser tão usado, não sabe por onde começar, se sente perdida, queria uma orientação, queria... Isso aqui vai mudar a tua vida. Olha que interessante. Eu vou te dar a receita para você ter todos os dons espirituais. Paulo tinha todos os dons espirituais. Eu vou te explicar aqui agora. Como ter todos. Vai ser bem rápido. Eu volto para Timóteo. Vamos lá? 1 Coríntios, capítulo de número 12. Deixa eu ver se eu botei para carregar aqui. Tá carregando? Deixa eu ver. Tá. Vamos lá. 1 Coríntios capítulo 12. O último versículo. O último versículo. O último versículo. Tá aí, ó. Procurai os dons com zelo e eu lhe mostrarei um caminho de excelência. Hã? Procurai os dons com zelo e eu lhe mostrarei um caminho de excelência. Em outra tradução, tá, entretanto, procurem com zelo os melhores dons. E a Bíblia diz que quem procura acha, quem pede recebe. É ou não é? Então, lembra que dom não é ministério. Agora, esse é o interessante. Agora eu vou te dar uma receita que você também nunca ouviu. Isso aqui você nunca ouviu. Coríntios 13, tá aí, ó. O amor é dom supremo. Então, calma aí. Todo mundo fala sobre os dons carismáticos, que são 9. Todo mundo fala do dom de línguas, variedade de línguas, discernimento de espírito, o dom de curar, o dom de profetizar. Todo mundo fala sobre o dom de sinais e maravilha. Todo mundo vai falando sobre o dom da fé, o dom da ciência. Todo mundo vai falando, mas para no 9. Só que esqueceu do capítulo 13 e é uma continuação. Não existia capítulo 13 quando Paulo escreveu. Era uma carta direta. Então 12, 13, 14 são conectados. Quando fala que o amor é o dom supremo, o que que Paulo vai dizer? Ele vai começando a falar sobre... ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como bronze que soa, como símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tenha tamanha fé ao ponto de transportar os montes, se tiver amor, se eu não tiver amor, nada serei. Paulo vai dizendo que, ainda que ele tivesse os dons espirituais todos, se ele não tiver o amor, de nada vale, de nada adianta, de nada presta. Por que que entra como dom supremo se o amor, para muita gente, não é dom?
É assim. Porque o dom é... Por que o dom supremo? Porque o amor é o dom que está acima dos nove, porque é conectado. Por isso que quando a gente fala assim, ó. Quando a gente fala, eu te amo. Qual é o sinal que a gente faz? Qual é o órgão que lembra a gente? Ó! Te amo. Por que faz o coração quando é voltado por amor? Hã? Porque o coração é o órgão que pulsa sangue para todo o seu corpo, para todos os seus órgãos. Você consegue viver se um rim parar. Você consegue viver se um pulmão der problema. Hã? Você consegue... Mas o coração é o órgão responsável por mandar sangue para todo o seu corpo. E o que, que Deus está dizendo? Que o amor é o dom supremo. Por quê? Porque quanto mais amor você tem, mais necessidade Deus vai ter de te usar para o próximo. Por isso que começa, o primeiro mandamento é amar a Deus acima de todas as coisas, e o segundo é amar o próximo como a ti mesmo. Esse versículo é muito interessante, porque eu tenho que amar alguém como a mim mesmo, porque só amando alguém como eu me amo, para me entrar nas brigas, para me curar, para me... É! Você sabia disso? Você quer ver um exemplo? Paulo vai dizer, não sejais usado para a sua própria vanglória. Não. Calma aí, gente. Não sejais usado para a sua própria vanglória. Paulo ia ser louco de alertar uma coisa que é inexistente? Não. Paulo está alegando o que muita gente quer. As pessoas querem ser usadas para a sua própria vanglória. Quer ser usado por Deus por quê, irmão? Porque eu acho bonito. Eu acho maneiro revelar o profundo assim, tá ligado? Aí o pessoal aplaude. Você tem que amar. Porque tem vezes que eu estou orando por cura. Você vê lá, às vezes, Deus me usando em cura dentro das nossas reuniões. E eu estou olhando para uma pessoa, e às vezes eu sei que o câncer da mulher está no seio direito. Como é que eu acerto que está no seio direito? Sem vocês saber, eu sinto, às vezes, eu passo a mão e sinto do meu corpo, às vezes, a sensação que a pessoa sente, a dor que a pessoa sente, a angústia que a pessoa sente. E às vezes, Deus fazendo eu sentir o que a pessoa sente, eu consigo entender o que a pessoa está passando para revelar. Você está conseguindo entender? Porque se eu não amo o doente, eu estou nem aí que ele está doente. A gente fala de amor na boca, mas não é. Por isso que a Bíblia diz, tenho porém contra ti que abandonou o primeiro amor. Porque quem não ama, não conhece a Deus. A Bíblia diz que quem não conhece a Deus é impossível amar. Então tem pessoas que estão perdendo o amor com Deus, e quem não ama a Deus já perdeu o amor para o próximo há muito tempo. Mas quanto mais eu amo a Deus, quanto mais eu me apaixono com Deus, quanto mais eu me relaciono com Deus, mais eu quero ajudar pessoas, eu quero amar pessoas. Você está entendendo o que eu estou falando? Tem gente que até ajuda, Coríntios 13, e não ajuda por amor não. Não ajuda por amor não. Ajuda para aparecer. Olha eu aqui, ó. Dando o pão na boca do mendigo. Ó, come, morador de rua. Gente, eu sou bonzinho. Ó, aqui eu fazer. O que a mão direita faz, a mão esquerda não precisa saber. Por isso que a Bíblia vai dizer que entra no teu quarto, ora em secreto. O que a mão direita faz, a esquerda não precisa saber. A Bíblia, ela vai falando sobre o que você é no teu secreto. Teu relacionamento com Deus no secreto é a base para Deus colocar você para o público. Por isso que Deus esconde todos aqueles que Ele quer revelar. Elias fica no deserto, Eliseu passa no deserto, o povo hebreu passa pelo deserto, Moisés passa pelo deserto, Jesus passa pelo deserto. Deserto é lugar de ficar escondido. A Bíblia vai dizer no livro de Lucas, capítulo 1, que João Batista diz assim, ó, capítulo 1, lá para o versículo final, e o menino crescia e fortalecia no deserto, até que chegou o tempo de ele ser revelado para Israel. Então João ficou escondido no deserto, comendo um gafanhoto, mel silvestre, ninguém sabia. João, não era um assunto ser falado, todo mundo, João estava morto. Cadê João? João estava no deserto, meio que ninguém. Deserto não tem amigo, deserto não tem família, deserto não tem... Por isso que quando você começa a se entregar na presença de Deus, a sensação que você tem é que você fica só. Teus amigos te abandonam, tua família te abandona, todo mundo te abandona, e você começa a sentir uma sensação de solidão de pessoas... E você começa a sentir uma aproximação de Deus. Porque os teus amigos não são amigos de Deus. Tem coisas que Deus só vai te revelar no secreto.
As maiores experiências que eu tive com Deus não foi no meio do público, não foi em cima do altar, foi no meu secreto. A saber, a maior experiência que eu tive com Deus agora, recentemente, foi no início da pandemia, foi no meu secreto, sozinho. Então, é isso que eu estou falando para você. É um secreto. Então, perceba que Deus aparece para Gideão quando ele está malhando trigo no lagar. Ele está malhando trigo no lagar com quem? Ele está sozinho. Deus aparece para ele. A mãe de Manoá, a esposa de Manoá, a mãe de Sansão, está sozinha no campo. Quem aparece para ela? O anjo do Senhor. Jacó está dormindo sozinho. Quem aparece? O terrível, o Deus, o poderoso. Ô, meu irmão, perceba que Deus só pega... Moisés está sozinho na sarça que está acesa. Deus está falando com Moisés. Deus pega pessoas para levar no secreto, para bater um papo, para conversar. Tem gente que fala, Deus não fala comigo, Deus está dizendo, você nunca está sozinho. Eu quero falar com você, não é com os que te rodeiam. Nem todos que te rodeiam têm a mesma fé que você, a mesma busca que você. Por isso que você tem que andar com pessoas que têm o mesmo espírito que você, o mesmo alvo. Porque a Bíblia vai dizer em Atos capítulo 3 que João e Pedro subiam junto a porta famosa, e o paralítico vai curar, porque eu tenho que andar com junto que me acompanha, na minha velocidade, que sobe junto. Você está entendendo? Porque quando você anda com alguém que não te acompanha, essa pessoa te atrasa. Você já tem... Ó, eu estava andando com uma pessoa, fazendo a caminhada, e a pessoa que faz caminhada, a saber, minha mãe. Minha mãe fazendo caminhada aqui na rua comigo, do meu condomínio, a minha mãe não tem pique. Então minha mãe anda muito lento. E eu gosto de andar rápido. Só que eu andando rápido, minha mãe não consegue, minha mãe passa mal. Aí o que eu faço? Eu tenho que diminuir a minha velocidade para acompanhar ela. Mas eu não queimei gordura. Enquanto ela já está assim, ó. Por quê? Eu tenho que diminuir a velocidade para eu acompanhar ela. Então não é ela que me acompanha, é eu que acompanho. As pessoas têm por tendência a acompanhar quem é mais lento, para não deixar para trás. Ou seja... às vezes, você impede de chegar em lugares mais rápidos que Deus tem para você, porque quem você está andando são pessoas que não conseguem acompanhar o seu ritmo. E eu estou falando no mundo espiritual. Eu estou dando aqui exemplo de caminhada que eu faço com a minha mãe aqui para queimar gordura, para saudável, para saúde. Então, mas para andar para saúde, eu não me importo. A companhia da minha mãe, para mim é uma honra ter minha mãe aqui. Agora, no mundo espiritual, a Bíblia vai dizer, não sejais vagarosos, sejais fervorosos no Espírito. Ou seja, se as pessoas que estão andando contigo não têm o mesmo fervor, a mesma sede, a mesma fome, então você tem que entender e aprender a separar as coisas. Essa pessoa pode ser o meu amigo no meu cotidiano, mas naquilo que é quesito referente à busca de Deus, ela não pode me acompanhar. Por quê? Porque ela vai me impedir de ter a velocidade que eu quero ter. Porque às vezes a tua sede, a tua fome é tão grande que você quer. Já não basta Moisés ser o maior profeta do Antigo Testamento. Ele quer ver Deus de costas. Então, só Deus e você sabe a sede que você tem. Tem gente que se contenta de ir para o culto e sentir um arrepio. Tem gente que se contenta de ir para o culto e sentar no banco, tritando de igreja e nem batizado com o Espírito Santo. Agora, tem gente que está me ouvindo agora que tem muito do que merece e pouco do que deseja. Ou seja, Senhor, eu nem mereço ser batizado com o Espírito Santo, o Senhor me batizou, não mereço nem ter dom, o Senhor tem. Eu tenho muito do que eu mereço, mas eu desejo tanta coisa a mais, Senhor. Oh, eu quero ver tantas coisas a mais, Senhor. Então, isso é fome, isso é sede, isso é vontade, isso é... Você está entendendo o que eu estou falando? Então, você tem que aprender que o que nos unifica, gente, é o propósito. O que unifica a gente? O que faz a gente ajudar um ao outro? O que faz a gente servir a obra? Ah, porque você gosta do pastor Leonardo e acha ele legal? Claro que não! É o propósito, nós se reunimos para juntar força, para completar o corpo, a fim de ganhar alma, transformar, lapidar. E eu preciso ser alguém que gere. Ou seja, é sendo gerado para gerar. Porque se você for estéril, então você não dá continuidade. Então as pessoas precisam olhar para você. Gente, deixa eu falar uma coisa com vocês. Vocês são espelhos para muita gente. Vocês não se veem porque vocês se acham pequenininho. Mas tem gente que olha para você e fala, eu queria orar igual você ora. Aí você fala, igual a mim? Aí a pessoa, é.
Tem gente que olha para você e fala, nossa, Iris, eu queria ter a fé que você tem. Aí a Iris pensa, tá falando de mim? Tem gente que fala, ô Geisa, queria tanto orar assim pelas pessoas e Deus bradar no mistério. Aí a Geisa, eu? Eu sou tão pequenininha. Então, é o que eu falo para vocês. Existe uma nuvem de testemunhas que nos cercam. Existe uma nuvem de testemunha que nos rodeiam. Hã? Então, quando a gente faz essa reunião de obreiro, é dizendo, eu estou aqui colocando a gasolina no teu tanque, estou ajudando no tranco para você pegar e você ir embora. Porque Jesus enviou de dois em dois. Lembra da missão dos 70? Que a gente leu, a gente acabou de ler em Mateus, que Jesus enviou de dois em dois, porque eu quero colocar gasolina no teu tanque e ajudar no tranco para depois que tu pegar eu te enviar. Meu filho, ó, já tá bom, eu tô vendo você, o pessoal tá falando muito. Cadu, ô, Deus está te usando muito, tô vendo que você amadureceu aqui, cresceu aqui. Deixa eu falar um negócio, Bahia tá pedindo por socorro. Vai lá, vou abrir uma igreja de PTM lá e vai lá pregar lá. Ô, irmão, fulano, ô, Deus está te usando muito. Rodrigo, ô, Vitor, ô, Patrícia, ô, Daiane, ô, Alba, ô, Viviane, ô, seja quem for, Gabi. Ó, tá todo mundo clamando por socorro lá não sei da onde da terra. E a gente vai pregar o evangelho enquanto houver vida em nós. Daqui a pouco... Escuta o que eu estou falando. O que era IPTM? Há uns aninhos atrás. Era um quintal. Começou dentro de um quintal. A IPTM é um sonho de Deus realizado na nossa vida. E olha onde está chegando. Daqui a pouco, eu vou estar vendo você que está me ouvindo aí, numa televisão, pregando o evangelho. Porque como é que eu vou pregar? Vou pregar 24 horas na televisão? Aí eu sou onipresente e vou para a rádio? Aí eu viajo para pregar lá não sei de onde? E claro que não. Eu não vou estar em todo lugar, mas ao mesmo tempo eu vou estar em você. Porque você vai estar representando o ministério que Deus tem conosco. Pegou a visão? Eu comecei como sonoplasta. Eu já abri porta de igreja. Eu já limpei igreja. Eu fui líder de adolescente. Em Araruama, quando eu morei lá, eu abri igreja. Eu era líder do jovem. Em Cabo Frio eu tinha culto, dirigi um culto. Então, o que foi para minha mão? Igor, o Igor Martins está aí. O Igor é meu sonoplasta. O Igor não vai ser sonoplasta a vida toda. Eu tenho convicção plena que a aliança que Deus tem conosco é muito mais do que o som. Ou seja, só que ele é qualificado no som. Então, ele vai gerar pessoas que vão suprir o som para não ter deficiência, para que ele venha ter depois liberdade amanhã depois para trabalhar para a obra. Ô, meu irmão, quem vive do altar, quem prega, a Bíblia diz que aquele que prega o evangelho, que viva do altar, daqui a pouco você está livre, desimpedido de trabalho, desimpedido de terra, desimpedido de homem para romper. Uma mulher entrou em contato comigo no Instagram ontem, antes de ontem, e mandou mensagem para mim, pastor, olha por mim, porque eu só tenho eu ganho um dinheiro por mês, que eu fui constatada como invalidez, e eu estou ganhando pouco, e não tá dando para pagar tudo que eu tenho para pagar. Socorro, falei, irmã, não vai descer anjo do céu para trazer maleta de dinheiro, ora para Deus te ensinar alguma coisa. Deus deu dom para Bezalel mexer em ouro, Deus deu dons espirituais para os apóstolos pregar, seja dom para mexer com a terra, ou dom espiritual. Deus é Deus que vai fazer algo grande. Eu falei para ela, se Deus dobrar de 700 para 1.400, 1.400 resolve? Ela, não. Falei, se triplicar para 3.000 resolve? Ela disse, não. Falei, então pronto. Então não se limita. Sabe cozinhar? Abre teu negócio, fala a Deus, nem que tu pega vasos emprestados, sabe que vai dar certo. E tudo que Deus faz sobra, porque o maior visionário é Jesus. Jesus pega 5 pães e 2 peixinhos, alimenta todo mundo e faz sobrar. Na primeira multiplicação, 7 cestos, e na segunda multiplicação, 12. Jesus pega pouco para fazer sobra. Ainda faz sobrar. Jesus olha, o profeta olha para a mulher e fala, ó, vende o azeite, que ela pegou vaso emprestado, porque os vasos não podem emprestar. Não pede azeite emprestado, não, pede vaso. Azeite Deus dá. Você está entendendo? Estão ouvindo um camarada falar comigo, pastor, eu comecei a trabalhar no negócio que eu não tinha instrumentos, aí eu pedi emprestado o meu tio instrumento velho dele, fiz dinheiro, comprei os meus instrumentos, devolvi para ele, hoje eu sou empresário, tenho não sei quantos funcionários, está entendendo? É melhor você pedir vaso do que ficar pedindo dinheiro, aí tu me presta um dinheiro,
Tá bom, se tu não tem nesse mês, o que, que vai acontecer no outro mês para você ganhar dinheiro? Então você tem que começar a ter a visão de que o que Deus tem contigo é algo maior do que você pensa. Só que Deus está esperando você o ide, o vai, o levanta, o tem de bom ânimo. Tem... E você está esperando o anjo descer no mundo espiritual para mudar a tua... Mudei tua vida financeira, mudei a tua... Você está entendendo? Corre atrás. Quer viver milagre com Deus? Corre atrás. Seja ela qual é a área que você quiser. Para que você não se limite. Tem gente se limitando quando Deus chamou para ser ilimitado. Ô, palavra forte. Não, vou falar de novo. Tem gente se limitando. Limite, limitando. Quando Deus chamou para ser ilimitado. Tu não tem noção do que Deus tem para você. Hoje as pessoas me aplaudiram, as pessoas me seguiam. Hoje fui dar uma volta aqui no condomínio, não sabia nem que eu era tão conhecido onde eu moro aqui. Todo mundo tirando foto, falando comigo, falando. Que carinho, legal. Mas eu só consigo. Por que, que eu falo tanto do meu ontem? Por que, que eu falo tanto? Porque a essência que Deus me deu foi lá atrás. Então eu uso o que eu passei para que eu possa também glorificar a Deus por tudo que Ele tem feito. Isso é gratidão. Quem era eu? Um garoto magrelo. No meio de uma roça onde eu morava, fazendo cocô em balde, comendo ovo, 3 meses, 2 camisas para vestir, que eu não tinha nem vaso. Quem sou eu hoje? O que, que mudou na minha vida? Eu comecei no culto de quintal. Não preguei em grandes eventos na época, ninguém me deu empurrão, ninguém me deu não foi. Não preguei nos Gideões, E muitos pastores que pregou nos Gideões, cadê as igrejas? Fala o pastor mais famoso que tu conhece aí, três dos Gideões, que você conhece, que são pastores de igreja, que muitos são. E aonde estão os ministérios? Qual são o tamanho da... Você está entendendo? Não é nome que eu quero não, eu quero é obra. Sabe por quê? Porque se eu fosse falar vários nomes aqui de pastores, tu não sabe nem qual é a igreja que eles têm. Mas eu vou falar um nome de igreja que tu vai lembrar a pessoa. Quando eu falo Edir Macedo, todo mundo sabe Universal. Sabe por quê? Porque enquanto o exemplo dos Gideões, para encher, tinha que levar os cantores mais famosos, os pregadores mais famosos, o Edir Macedo encheu o Maracanã sozinho. Com a equipe dele, com a Universal, sem levar famoso nenhum. É isso que Deus tem com a nossa vida. O que Deus vai fazer para você crescer não é conectado com o que os outros têm. O que Deus tem contigo é com você. E é algo grande, poxa. Hã? Então é isso que eu quero falar para você. E terminar. Apresenta a Deus como um obreiro aprovado. Apresenta a Deus, para a gente terminar aqui no livro de 2 Coríntios, para a gente terminar. Então, para você ser usado por Deus, ame, gente. Não deixa de amar, não. Deus não tem os seus enviados. O diabo também tem os mensageiros de Satanás, os enviados do diabo. Não perca quem você é, a tua essência, por pessoas que não têm nada. O que, que eles têm, gente? Você está entendendo o que eu estou falando? Alguém, tem gente que não tem, que passa na tua vida para você não ter. Aí você é uma pessoa hoje rancorosa porque bateu de frente com um rancoroso. Aí você é uma pessoa mais fria porque alguém te traiu. Ou seja, o diabo conseguiu. O diabo está vencendo. Por que, que o diabo está vencendo? Por quê? Porque você era de um jeito, depois que aquele camarada te traiu, tu já é de outro. Depois que um amigo te traiu, você mudou. Apenas uma coisa, Judas não altera o caráter de Jesus. Judas está beijando, está traindo, Jesus está dizendo, trai o filho do homem com beijo, amigo. Jesus está chamando ele de amigo depois que ele o beijou e o entregou. Sabe o que o provérbio vai dizer? Sabe o que Provérbios 27 diz? Aquele que fere por amor demonstra lealdade, mas é por muitos beijos que se multiplicam os inimigos. Pegou? Tem gente que fere por amor. Hein? Não fala do meu filho não, porque tu ama. Ô, minha filha, não toca na minha filha não. Eu amo. Tem gente que fica, não fala mal do meu pastor não, hein, menor. Sabe o que é isso? Aí alguém fica, calma, Pedro, guarda a espada, não precisa ferir não. Ah, pastor, ninguém toca porque eu amo. Você está entendendo o que eu estou falando? É uma pancada de gente culpando a briga. Você vê, diz Jesus, um arranca a orelha, Jesus está na cruz, daqui a pouco um ladrão aparece, ó, libera ele aqui, ó, nós praticamos mal, merecemos isso, mas ele que mal fez.
O ladrão está morrendo e está comprando a briga de Jesus. Solta ele, eu mereço morrer, mas ele não. Eu pratiquei o mal, o que, que ele fez? Porque quem fere por amor demonstra lealdade. Mas por multiplicar, e por muitos bens estão multiplicados os inimigos. Seja leal. Lealdade não é você na minha frente. Eu, pastor, estamos juntos, pastor. Ó! Olha no meu peito. Aí eu viro as costas e falo assim, ó. Ah, pastor, até que é legal, mas eu acho os erros e que não sei o quê. E tá. Quando você reconhece que você é uma pessoa que erra também, então tem que ser tolerante, a palavra certa é essa. Eu tenho que ser flexível, eu tenho que ser maleável, porque quem não tem pecado atira a primeira pedra. Todos nós somos uma obra em aprimoramento. E a Bíblia diz que aquele que começou a boa obra é fiel para completar até a vinda de Cristo Jesus. Então, até Jesus voltar, nós somos uma obra sendo prontificada. Nós estamos em preparo. Desculpa o transtorno, estou em obra. Entendeu? Desculpa o transtorno, estou em obra. E já mudei a beça. E vou mudar muito mais. Como você já mudou a beça. Hã? A gente não tem ciência de tudo que acontece. Alguém está pensando assim, pastor, se tu soubesse o que falam por trás de ti. Ah, pastor, tenho tanta pena. Pastor, se eu não sabe, eu não quero nem saber. A Bíblia vai dizer que Bigtan e Teres eram o eunuco do rei, trabalhavam para o rei, viviam com o rei, eram fiel ao rei. Sabe o que é eunuco? Eunuco sacrificava até a vida sentimental, porque eles sacrificavam o prazer de uma relação sexual, porque eles faziam sacrifício no seu órgão genital. Para mostrar lealdade, que nunca vai querer dar em cima da rainha e não sei o quê. Por isso que Paulo vai fazer, se vai fazer, ele vai. E eu me fiz de eunuco de Cristo. Paulo está dizendo, eu sou leal a Deus, eu quero servir a Deus, vou servir o rei. E mesmo Bigtan e Teres ser um eunuco do rei, o que, que vai acontecer? Os dois estão na porta conspirando como matar o rei. E Mardoqueu está ali ouvindo. E vai se meter numa briga que nem é dele. E vai dizer assim, Esther, avisa o rei. Hã? Que Bigtan e Teres vai tramar. E o nome de Mardoqueu, ah, eu não quero que o meu nome coloque. Não, porque quem quer resolver, coloca o nome no livro das crônicas. Porque vale mais eu proteger o reino do que ficar mal com Bigtan e Teres. Eu estou nem aí para Bigtan e Teres, eu quero é proteger o reino. Amém ou não amém? É que eu não quero ficar mal, é que eu não quero problema, meu irmão. É Bigtan e Teres, eu sempre fui assim. Você está entendendo? Então, eu participei de uma igreja que era assim. Falando, tá batendo brinco, o pastor pegava, botava os dois, tá falando mal de você, tá fazendo isso aqui, botava isso aqui, botava os dois obreiros que estão falando mal, aí botava os obreiros lá para. E o pastor resolvia. Você está entendendo o que eu estou falando? É melhor o amor declarado do que um ódio em oculto, escondido. Não deixa a ira se manter dentro de você até o pôr do sol. Se você não resolver as coisas de imediato, isso vai virando uma raiz de amargura, vai virando um rancor, vai virando um câncer. Aí a pessoa prefere morrer com câncer, prefere morrer doente, prefere ficar ruim do que pedir uma desculpa, ou coisa ruim, do que descer, ei, meu irmão, eu tiver que pedir perdão, quem tiver que pedir, o meu pior inimigo, eu vou pedir, porque eu vou ficar fora do céu por causa de bobeira, eu duvido, peço perdão até porque eu não errei. Aquele que se humilhar, este eu exaltarei, então eu tenho que me humilhar, o papel é meu. Mas aquele que se exaltar, eu abaterei. Tem muita gente exaltada. Então você tem que fazer a sua busca, fazer o seu propósito, porque você está visando é reino. Está nem aí para Bigtan e Teres. Quem é Bigtan e Teres? A tua lealdade não é o outro obreiro. A tua lealdade não é o membro. A tua lealdade não é o fulano. A tua lealdade é o reino, porque você fez uma aliança com Deus de vida. Se Jesus morreu por mim, eu vivo por ele. Porque aquele que perder a sua vida, esse vai encontrar. Mas aquele que procurar a sua vida, esse a perdê-la.
Então você já fez uma aliança com Deus que você está disposto a perder a sua vida em prol do reino, para ser galardoado no céu. Tem trono te esperando. Apocalipse 3, versículo 20, 21 e 22. Eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir minha voz, e abrir, entrarei, serei com ele e ele comigo, porque assim como eu venci, foi-me dado o direito de sentar no trono com meu Pai, se vós vencerdes, sentarão no trono comigo. Quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. Eu não estou nem para ladainha, para picuinha, para fala-fala, para disse-me-disse, para fofoquinha, para coisa, eu não quero nem saber. Ah, está falando mal de mim, problema de quem está falando mal, meu filho. Eu tenho trono me esperando. A Bíblia vai dizer que eu vou ouvir os elogios que eu mereço da boca de Deus na carta de 1 Coríntios. Tu acha que eu quero ouvir elogio de homem? Tu acha que eu quero... Eu vou ouvir o elogio da boca que eu mais almejo, meu filho? É do meu Deus. Então demonstra lealdade. Demonstra lealdade. Porque quem ganha é você. Porque não existe um valor maior do que alguém olhar para você e falar, eu confio em você. Mas não existe a maior decepção de ouvir a palavra de Jesus dizendo, eu te chamo de amigo traidor. Jesus está vendo, acho que doeu em Judas, foi essa palavra. Ele beija para falar, este é Jesus. E quando os homens vão prender Jesus, Jesus olha para Judas e fala, trai o filho do homem com um beijo, amigo. Eu continuo te chamando de amigo. Ele volta no templo, pega a moeda e fala, joga a moeda e fala, solte, eu entreguei sangue inocente, eu me arrependo. O sacerdote vai dizer, o que, que eu tenho a ver? Isso foi feito, o que está feito, que está contigo, o problema é teu. Pior coisa. Então quem perde, me fala um traidor que venceu. Me fala um traidor na Bíblia que rompeu. Me fala um traidor que foi grande. Tem. É Amã que morre enforcado, é Lúcifer que é expulso, é Judas que se enforca, é Bigtan e Teres que morre enforcado. Eu não quero morrer, então não estou aqui para trair ninguém. Hã? Então, aprenda uma coisa, isso se chama lealdade. Eu passei numa igreja na época, essa igreja é pequena, 60 membros, e hoje com as visibilidades que a gente tem da internet, onde a igreja tem uma multidão esperando a gente. Teve um rapaz que aprendeu para mim e falou assim, um rapaz apresentou para mim e falou, cara, eu tenho um galpão para você, você quer pegar? Quanto é para a gente abrir um ministério? Isso foi na época. Não, para você, você fica lá, não tô precisando de dinheiro não, você... Ah, tá. Onde é? Sabe onde é? Na rua da igrejinha que eu fui membro quando eu tinha meus 17 aninhos. E eu sabia que se eu pegasse ali, o pastor ia ficar chateado comigo. Sabe o que eu fiz? Tem tanta alma precisando em tanto lugar. Deixa eu abrir em outro lugar. Tem terra, tem espaço, tem vida, tem almas precisando em outro. Deixa eu. Lá de Obinar, cala de Obinar. Sabe o que é isso? Lealdade. Pegou a visão? A pessoa que me ajudou com Danoninho, quando eu era missionário. Eu pago a prestação do carro, é a oferta que eu dei para ela, eu pago o carro dela por mês, eu estou dando um carro para ela porque ela me deu um danoninho, sabe o que é isso? Lealdade. Então, é isso que eu quero falar para você. É isso que eu quero ensinar você. Deus vai te usar de uma forma absurda quando a tua mentalidade mudar. Vamos arrumar a nossa casa para depois querer pregar para os outros. Vamos arrumar a nossa casa para depois querer salvar alguém. Porque o que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a nossa alma, gente? Eu não quero saber quem dizima, quem não dizima. Eu quero saber que eu dizimo. Eu não quero saber quem oferta, deixa eu oferta. Eu quero saber quem eu oferta. Eu não quero saber quem está jejuando e quem não está. Eu jejuo. Eu não quero saber quem está orando, quem não está. Eu oro. Eu não estou sabendo quem está lendo a Bíblia e quem não está. Eu leio. Porque se a pessoa não quer crescer, o problema é dela. Meu papel é ensinar. Então faça você para Deus, independente de quem não está fazendo.
Ah, eu não faço porque a Bertana não está fazendo. Ah, pastor, só está chamando minha atenção, né? Porque ciclano tinha que estar ouvindo isso. Ciclano, problema de ciclano. Bertano, fulano, anano, o que seja que for. Deixa eu falar uma coisa para você. Quantos bateristas já saíram da nossa igreja? Olha quem está lá hoje. Para mim foi o melhor de todos, é o que está hoje. Porque tem um dom incrível. E é elogiado por todo mundo fala do nosso baterista aí. Ficou a bateria vazia? Ó, ficou sem bateria. Não ficou. Deus podia tirar você e colocar até alguém melhor do que você, mas eu não quero, eu quero você. Eu quero você. Porque eu profetizo que você vai olhar no espelho e você vai ficar surpreso com aquilo que Deus vai fazer na sua vida. Eu quero que você pegue um dia, um testemunho na virada do ano lá e você suba no altar e você fala assim, eu cheguei aqui, ó, doente, falido, quebrado, triste, depressivo, querendo a morte, infeliz, sem Deus. E você vai falar, mas depois que eu entrei aqui, hoje eu sou um vaso, o Senhor tem me usado, Deus me abençoou, hoje eu sou próspero, hoje eu tenho saúde, Deus me releva, Jokinala Wenderefa. E eu, o meu galardão, a minha gratificação tá, vai ser nisso. De eu ser honrado por Deus. Rapaz, olha fulano comentou na nossa igreja, olha como ele está. Como eu fico feliz. Caramba, Samuel entrou só para tocar teclado. Daqui a pouco o cara toca a bateria. Está pregando, Deus está usando, está fazendo um culto, está lotando. Tá. E eu fico, parece que é meu filho. E eu tenho idade para ser pai, sou pai na fé. Porque parece um filho, eu fico alegre. Eu quero ensinar. Claudinho, Cláudio Júnior, que está comigo desde do tempo que a nossa igreja, que é 9 anos. 9 anos. Durante um período atrás, deu uma voltinha fora no mundo, não conseguiu viver longe, voltou, eu falei, voltou para casa, e tem festa. Tem gente que fica triste quando alguém volta para casa, saiu, quer voltar agora, ué, que isso? É reino. Tá igual o irmão do filho pródigo tá voltando, o pai tá feliz, e o senhor tá coisando. E aí, ó, é uma bênção, tá com liderança aí, tá começando a ministrar, Deus está usando, e daqui a pouco aí, pastor Cláudio Júnior. Pessoal falando, ó, caiu no meu ouvido essa semana, falando, caramba, Titão falando, aquela Jaqueline, eu falei, que Jaqueline? A esposa aqui é do Roger, tudo que aquela mulher me entregou, pastor, não é brincadeira não, o Titão fala assim, né? Falei, é mesmo, fala mais. Quando ele começou a dizer, eu não tinha visto na Jaqueline ainda que ela tinha dom. Mas eu não preciso ver quem está recebendo. Eu não recebi, quem recebeu foi ele. Quem está recebendo está falando. Eu já falei assim, caramba, já mudei o olhar. Já falei, vamos investir na Jaque, vamos aproveitar e pegar, porque eu quero pegar as pessoas que estão tendo evidência e fazer crescer. E a evidência, gente, não é no dom. Tem gente que é excelente. A Beth, as outras meninas lá, que toma conta das crianças, que não aparece ali no templo, mas está sendo facilitadores de milagres, porque enquanto está tomando conta, ministrando na vida das crianças, porque agora eu quero pedir que ministre sobre a vida das crianças, ore, expulse demônio, batize com o Espírito Santo. Quantas crianças são batizadas no Espírito Santo da nossa igreja? E enquanto está ali orando, pregando no linguajar que as crianças estão entendendo, os pais estão com a mente tranquila lá dentro do culto, adorando a Deus. Isso não é trabalhar para a obra? Gente que está lá na porta apertando a mão de todo mundo, bem-vindo, bem-vindo, mas no Espírito está dizendo, Deus vai falar contigo, Deus vai te curar. E tem gente que pega a mão de outra pessoa e já sente o arrepio. E o arrepio é o termômetro do mundo espiritual. Você está entendendo o que eu estou falando, gente? Acabou que eu abri, não consegui nem falar o que eu queria falar de 2 Timóteo. O que eu estou falando, que independente se eu falei o teu nome ou não falei, quem é você ou quem não... Eu estou dizendo que eu quero que você cresça. E você vai. Você vai. A não ser se você não querer. Enquanto o diabo coloca na tua cabeça, não tem ninguém. Tem ruim em tudo. Desiste. Isso não é para você. Deus está dizendo, esforça-te.
Tem de bom ânimo. Se como eu fui com Moisés, eu serei contigo. Hã? Você está debaixo de uma unção. E se a unção que está na minha vida é verdadeira, então você respeita, então você atrai ela para a tua vida. E vai crescer em tudo em que você colocar as mãos. Em tudo. Seja por que for. Agora na limpeza, quando estiver lá no templo, minha esposa vai estar junto para limpar. Quando for para limpar o altar, as cadeiras que vai estar lá no altar, eu quero limpar. Você está entendendo o que eu estou falando? É tempo de mergulhar a cabeça. De cabeça. Se a gente cresceu até aqui, dando 80%, então é tempo de dar 1000%. É tempo de mergulhar de cabeça, sem medo. E eu conto com vocês dentro desse crescimento. Vamos ganhar as almas. Vamos ajudar as pessoas. E a maior ajuda, a gente tem o projeto Bom Samaritano, da cesta básica para todo mundo. No outro mês eles estão com fome de novo. Aí a gente dá outra cesta básica. No outro mês eles estão com fome de novo. A gente corta o cabelo. No outro semana já cresceu. A gente vai cortar a unha. No outro dia a unha está... O que as pessoas precisam não é somente do pão que alimenta o corpo, mas é do pão que alimenta o espírito. Amém ou não amém? Tem gente que participou da live que nem o obreiro está ouvindo, que deve ser obreiro daqui a pouco. Deus tem alguma coisa contigo na obra. Porque eu peguei esse Face aqui que está desativado, porque não tem mais IPTM na vila, porque a gente foi para o Beira-Mar, porque é uma perto da outra. Entrei aqui, pensei que não ia entrar ninguém. Algumas pessoas entrou, a maioria é obreiro, na nossa igreja. Então, tem pessoas que entraram aqui e estão recebendo. Já estão aprendendo a ser obreiro. Eu vou falar uma coisa para você. Eu recebo inúmeras e inúmeras mensagens em todas as minhas redes sociais, quando não consegue meu telefone, e fala: pastor, eu quero ser usado igual o senhor. Mal sabe eles que eu não estou satisfeito com aquilo que eu tenho, que eu busco, que eu faço votos, que eu faço propósito, que eu leio a palavra. Isso aqui, ó. Você pega aqui, ó. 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 Ó, é estudos meus. Não é livro, não. É eu pegando. Quando você pega a Bíblia, você separa, você vai colocando. Você está entendendo? Ganhei uma Bíblia nova, aí eu falei, tem que ler toda de novo para me sublinhar as partes que são poderosas. Aí eu estou lendo a Bíblia de novo. Já li não sei quantas vezes. Aí eu estou lendo, parece que eu nunca li. Porque eu encontro coisas aqui, eu estou dizendo, meu irmão, parece que foi escrito hoje. Só pode, porque eu nunca enxerguei isso. Deus, ele é poderoso. Oh, Deus é terrível, irmão. O céu é muito mais além do que a terra. Deus é muito mais além do que o céu. Quem acha que... Eu conheço a Deus. Você pode ver que não conhece nada. Quem acha que conhece a Deus, já expressa que não conhece nada. E eu declaro em nome de Jesus, que é um novo templo. Nós estamos fazendo obra, vai ampliar. Então nós vamos dobrar a quantidade de pessoas que entram lá na IPTM de Caxias e vamos inaugurar aqui o novo templo do recreio. E eu profetizo que é um novo templo, é um novo tempo, é uma nova unção, é uma nova virtude, é uma nova fase da tua vida, é um novo ciclo. E eu profetizo que chegou a hora de você subir um degrau a mais. Nós vamos fazer essas lives aqui repetidas, cada dia com um tema diferente, com um assunto diferente. Nós vamos estar marcando os dias que nós vamos entrar, nós vamos estar mais próximos. Eu vou estar ensinando vocês para vocês já começar a fazer o propósito de vocês. Porque quando vocês voltarem para lá para o templo, já vão voltar cuspindo fogo. Amém, obreiros do Senhor? Deus abençoe a vida de vocês. Gente que não são parte do obreiro, hoje foi uma live específica para os obreiros. E se você ficou nessa live até o final ouvindo o assunto da obra, significa que Deus quer te usar também na obra. Então, se entrega para fazer a obra, viu? Essa live foi específica para obreiros. Você ouviu? Fez parte dessa live? Então, Deus tem alguma coisa com você voltado para a obra e é tempo de fazer. Quem quer, aprende. Ninguém nasce sabendo. Ninguém nasce sabendo. A gente vai aprendendo. E eu quero aprender com vocês e eu quero poder ensinar também um pouquinho para vocês. Então, vamos aprender junto. Às vezes, você sabe fazer uma coisa que eu não sei.
Ih, pastor, eu sou craque na cozinha. Ih, eu quero aprender. Eu amo aprender. Você sabia que eu amo aprender? Amo aprender. Você ganhou um negocinho do um carrom que toca, do rock, não sabia tocar. Aí fiquei a madrugada toda ontem aqui, já tô pegando. Às vezes eu fico, hoje eu fui andar, fazer uma caminhada, coloquei como aprender a tocar violão, não sei o que, já tô melhorando. Porque a sabedoria, ela sabe tudo. O espírito de sabedoria, a sabedoria é um espírito, tá? Não é um sentimento, tá na Bíblia, Isaías 11:2. O espírito de sabedoria, quando ele possui você, ele te ensina, ele sabe tudo. Tudo você começa a ter entendimento. Então, eu tenho certeza que o que você não sabe, o Espírito de sabedoria, para a glória de Deus Pai, vai te ensinar. Amém ou não amém? Um beijo, boa noite, dorme com Deus, fazem um propósito, resolva o que tem que resolver, marido se resolva com mulher, a mulher se resolva com o marido, os que estão fracos na fé, que tome um posicionamento com Deus, hoje é noite de confessar, aquele que confessa e deixa, este é perdoado. Aquele que esconde o seu pecado não prosperará, diz provérbio. Então é noite hoje, Namã, de tirar a armadura, sem medo da rejeição, sem medo do julgamento, mergulhar no Jordão, ser curado e começar uma nova etapa. Melhor do que continuar com a armadura, todo mundo achando que você está bem com Deus, que é obreiro, que é pastor, que é diácono, que é evangelista, está tudo bem, porque está com a armadura, está morrendo por dentro. Vai morrer por causa de orgulho, cara? Vai morrer por causa de bobeira? Mergulha no Jordão, tira a armadura. Ah, mas vão saber que eu sou leproso. Mas os mesmos que vão saber que tu é leproso são os mesmos que vão ver você ser curado na água. Você está entendendo? Os mesmos que vão ver você sem armadura e saber que você tem lepra, é os mesmos que vão contemplar a glória de Deus sobre a vida de vocês, porque o vosso corpo vai ser sarado, sanado, curado. Isso que eu quero falar para vocês. Então, gente, você que está aí, obreiro do Senhor, seja o cargo que você possua, é noite de tirar a armadura e ser curado por Deus. Beijo.